Eita, que eu não sei o que aconteceu. Tamo de volta. Problemas técnicos aqui. Eu não sei, realmente, eu não sei o que aconteceu. Foi Chibeiro que derrubou a live, cara. Deu S na live. Os caras tão querendo aí, ó, derrubar mesmo, né? Derrubar a live. Então, ó, vou deixar aqui o logo na tela. Não esqueçam de pegar o seu ticket aí pro sorteio da Ledger. Live tá de pé de novo. Tamo no ar. A gente estava indo para a tela aqui da pauta de hoje, né? Eu não sei em que ponto que caiu, mas vamos falar, como sempre, de governos reguladores, notícias de mercado. Vou ter que mandar, Shiba. Não me faça passar vergonha. Notícias de mercado, NFT e metaverso, sorteio de Bitcoin, né? Não foi dessa vez que o Putin derrubou a gente. A gente volta, né? Pode tentar. Que couve, alface? Cara, boa pergunta, eu não sei. Travou e caiu. E aí eu restartei aqui a live e voltou. Então, o que couve eu realmente não sei. Mas pro que couve foi boa, cara. Que couve, alface, eu achei legal. Que couve, alface foi boa. Mas, bom, vamos começar aqui falando de Binance. Tem coisas da Binance, né? Eu tentei doar Shiba, tá zoado o site de cripto, Elber. Não tá funcionando lá, Fábio? O site? Sério mesmo que você tentou fazer essa desgraça comigo? Ah, tá. Beleza, né? Não tentei. Não entendi. Não tentou? Tentou muito? Ah, não tá funcionando. Ainda bem. Que bom que não tá funcionando. Tomara que funcione pra outras cripto, né? Eu sei que ele aceita bet também. Se quiser testar e se tiver uns Brave Browser, uns bet sobrando, manda uns bet lá, que bet a gente aceita também. Nem Bitcoin, nem bet. Oxi! Aí tá tentando derrubar mesmo, né? Aí tá de sacanagem. Vamos lá falar de Binance. Pois bem. A Binance tá tentando entrar no Bahrein. Binance tentando entrar no Bahrein, né? Os caras fizeram registro lá e estão aguardando a aprovação. Diz... Não tá funcionando mesmo. Caraca, meu. Eu paguei a desgraça para poder liberar as outras moedas. Eu paguei. Antes eu não tivesse pago. Agora eu paguei 50 euros, cara, para liberar o troço. Nossa! Que mancada, cara. F total site. Vou ter que ver o que tá acontecendo lá. Que sacanagem, pô. Que mancada, pô. Né? Pô, ainda... Pra passar menos vergonha, paguei o troço lá para liberar as moedas. Nossa, tem que entrar no suporte lá e ver com os caras. Qualquer coisa, tira um print da mensagem de erro pra mim. Não é, Bitburger? 50 euros é uma área 0 quilômetros, cara. Tira um print e manda no Discord pra mim da mensagem de erro, por favor. Que eu já vou pegar e encaminhar pro cara lá. E falar, ô, meu amigo, ajuda nós aí. Tô te ajudando, ajuda nós. Mandou? Valeu, Fabio. Obrigadão, cara. Vamos ver se a gente bota isso pra funcionar. Então, a Binance tá fazendo o registro dela em outros países. A gente já viu que Singapura, eles desistiram. Estão indo pro Bahrein. E eles querem não só, né, fazer a exchange, mas eles querem também fazer serviços de futuros lá. Todos os serviços que a Binance normalmente disponibiliza. Então vamos aguardar, talvez a Binance abra em um novo país. E por falar em Binance, para continuar em Binance, espera aí que, olha só. Essa da Binance merece. Aí, ó. Essa merece, né? Binance merece. A Binance
a Binance, ela teve o dom de fazer uma implementação errada do Taproot. Ela prometeu e mandou mailing para os usuários, inclusive, né, dizendo que estaria tudo ok. Eu, inclusive, há 2 dias atrás, eu retuitei este tweet que está na tela, né, ó, link na tela, inclusive, para vocês. Retuitei esse tweet porque eu achei um absurdo. Aí ontem eu fui e falei, cara, não, porque aí uma galera, não foi só esse maluco aqui, mas uma galera começou a reclamar. Aí eu falei, ah, deixa eu fazer um tweet suave aqui, só avisando, né? De repente, cara, o tweet bombou, eu nem esperava que o tweet ia bombar. Teve gente metendo pau até no usuário. É, o cara é imbecil, o cara... Pô, como que você culpa o usuário? Vamos aos fatos. A Binance, há um tempo atrás, mandou um e-mail para os usuários da Binance, dizendo o seguinte: a Binance vai dar suporte ao Taproot. E aqui nesse e-mail, ó, a Binance vai lidar com todos os requisitos técnicos envolvidos para todos os usuários holders de BTC nas contas da Binance. O que que significa? Ela tá falando de Taproot. A Binance diz claramente que vai dar suporte ao upgrade da Taproot. Tá aqui. Aí o cara foi lá e mandou fazer um saque. E a Binance aceitou o endereço. Deu até uma TX pro cara. Aceitou o endereço. Deu uma TX. E falou, foi. Suave. Só que, a Binance, ao invés, como ela fez a implementação errada, ao invés dela mandar para o endereço do Taproot, ele criou um output de SegWit válido e mandou. Sabe o que aconteceu? Queimou os bitcão do cara, mano. Queimou. Perdeu. São scripts totalmente diferentes. Não são nem compatíveis. Não existe nem como converter. É diferente. E a Binance perdeu os bitcão do cara. E sabe o que é pior? Botou a culpa no cara. Infelizmente, os endereços não são suportados. O cara falou, cara, a Binance não mostrou nenhuma mensagem. Nem uma fucking mensagem dizendo. E não tava mostrando mesmo, tá? Agora tá. Agora puseram um alerta lá. Puseram uma mensagem de alerta falando, ô, esse endereço, tem certeza? Não tá errado, né? Os caras puseram uma mensagem às pressas, mas os caras primeiro culparam o usuário. E o pior de tudo, são boas almas no Twitter condenando o usuário também, mano. Né? Condenando o usuário, não tem sentido. Tá claro aqui, ó. A Binance mandou um e-mail. Diz que ia lidar. Agora... Nós, como a gente sabe que pode dar caca, o que, que a gente pode fazer para não correr esses riscos ou mitigar o problema? Porque o risco vai correr. Agora, como que você mitiga? Putz, paga uma taxinha a mais e se você vai testar pela primeira vez, manda uma quantia pequenininha. De forma alguma é culpa do cara. De forma alguma, isso é culpa da Binance. É como a FTX, né? O Thales mandou FTX e Binance mostrando como se faz. Como lidar com o usuário, né? E o... O que você faz? Manda um pouquinho. Mesmo que você gaste uma taxinha a mais, dá uma testada no endereço. Sempre que você for fazer... eu tô comprando NFT. Manda um pouquinho. Tô fazendo um teste aqui pra minha... Sacando pela primeira vez da exchange pra minha wallet...
nova. Testa. Isso não é culpa do cara, porque a mensagem foi totalmente errada. A Binance errou, não bloqueou, passou batido. Mas a gente pode ter como procedimento... A gente pode ter como procedimento... Partindo do princípio que tudo vai dar errado... Eu sei que isso é extremamente pessimista, que é uma visão deturpada de realidade e tal... Mas, cara, é minha vida. Eu sou paranoico. Eu sou todo errado. O fato de eu não confiar em nada e ninguém... corrobora pra isso. Então, assim, desconfia. Desconfia primeiro. Infelizmente, o nosso mercado cripto, ele é muito imaturo. Ah, Binance é a maior do mundo, FTX é a melhor do mundo. Cara, o nosso mercado é imaturo. Se a gente assumir isso como realidade, a gente acaba tomando muito menos porrada, sabe? A gente toma muito menos porrada. A porrada você vai tomar. Não é que você toma muito menos porrada. A porrada você vai tomar na Bom vida. Bom dia, Bloco. Bom dia, Arg. Valeu pelos 7 meses. Tamo junto. A porrada você vai tomar. Mas você não vai se frustrar tanto. Imagina, cara. Imagina o dano psicológico desse cara de ter perdido os bitcoins dele. Não importa a quantidade, cara. É tenso, é tenso. Mas parece, eu vi umas threads aí, diz que a Binance vai ressarcir o cara. Parece. Mas também o troço fez barulho. Vou te falar que esse negócio fez barulho no mercado. Então, assim, fica como aviso. Se você quiser utilizar a sua wallet Taproot para sacar de uma exchange, faz um testezinho. Ah, mas eu vou testar da Bitfinex. Faz um testezinho. Manda uma quantia pequena antes. Depois você manda o resto, né? É, se for perder, que a dor seja menor, né? Que a dor seja menor. Mas justamente para não confiar, cara, não confie. Desconfie. Sempre, sempre. Lá no The Rose, ele tem o axioma número 0. Desconfie. É o axioma número 0, né? Na dúvida, volta pro axioma número 0. Ainda não arrumaram, eles só puseram uma mensagem de erro, Túlio, para você confirmar se você quer fazer mesmo aquilo. E se você passar por todas as janelas lá, ele manda. Ele manda. Tá, ele está mandando. Se você colocar o endereço errado, ele vai mandar. Mas eles puseram umas mensagens de warning, de alerta no meio, que você tem que dar ok. Na frente. Puseram umas telinhas na frente. Mas é, arrumar a implementação, que é bom, não arrumaram. Né? Tem o source da história. Parece que parece realmente que o cara, que eles prometeram um refund pro cara, né? Que vão fazer o refund e tal. E vamos aguardar aí a Binance fazer o ajuste, né? Até o Peter Will entrou na treta aqui e falou, meu, esse endereço que é Pay2Taproot, que é P2TR, Pay2Taproot, deixa eu marcar aqui que às vezes a galera se perde, ó. Ele contém uma chave pública. O P2WSH contém um hash de script, um script hash, né? Se você pegar a saída, mas usar a versão 0 no lugar de 1, isso é um erro na implementação, tá? Erro da implementação. Ele vai ser interpretado como P2WSH, como Pay2Script, hash. E, cara... não dá pra fraudar porque é um SHA-256 do script. Você não tem como adivinhar. Não dá pra fazer. Não dá pra fazer. É um SHA-256. Ele até fala aqui, ó. Se você for possível... se for possível... fazer... o SHA-256 tá comprometido. Tipo, pega o Bitcoin todo e joga tudo pro espaço. É, o SHA-256 morreu. Morreu. Né? Então... mas parece que a Binance vai...
Vai retornar os fundos do cara. Identificaram que foi cagada lá deles, né? Foram enviados de espaço, só que foram enviados pro endereço Segwit. Foi enviado para pro endereço. Foi enviado para um Segwit. Você não. O cara não controla esse endereço. Porque a forma que a Binance montou foi queimado. Foi queimado, exatamente. O Bitcoin do cara foi queimado. Os Bitcoin dele foram pro limbo. É o que eu queria falar aí no chat, né? Aumenta a escassez. É, né? É uma triste maneira. É uma forma otimista de você pensar, né? Aumenta a escassez, né? E aí a CoinTimes fez um post legal também explicando tudo. Eu vi lá na thread, os caras postaram lá na thread. E aí ele explica direitinho o que aconteceu. Ficou bacana o texto aqui, o artigo, né? Quem foi que escreveu o artigo? Foi o Neto. Neto Guaraci. Pô, Netão manda muito bem, né? Não tem o que falar. Mas esse BTC queimado nunca mais recupera? Nunca mais, André. BTC queimado foi para o limbo. Foi para o céu dos BTCs. Engraçado, né? Você falar que queima o BTC, ele vai pro céu. Mas vai pro céu. Eu prefiro pensar que ele vai pro céu dos BTCs. Ele tá com Satoshi Nakamoto nessa hora. BTC queimado. BTC queimado tá com Satoshi Nakamoto. Foi encontrar Satoshi Nakamoto no céu. No céu do Bitcoin. É. Então aqui, ó, o artigo tá super bacana, ele explica direitinho, ele explica, né, a diferença entre os tipos de scripts, né? Muito provavelmente eles estavam olhando só o início, BC1, e não olhando se era BC1Q ou BC1P, ou o próprio endereço, ele tem um checksum verificador. Então, o louco rico pode queimar infinitos BTCs? Infinitos não, André. Infinitos não. Ele pode queimar os BTCs dele, né? Não é infinito. Porque a gente sabe que só vão ter 21 milhões de bitcoins. O cara vai conseguir queimar o que ele tem. O que ele detém de bitcoin. Né? Até o bitcoin dele acabar. Ele consegue queimar até o limite dos bitcoins que ele controla. Como o bitcoin estava na exchange, quem controlava esse bitcoin era a exchange. A exchange mandou para o endereço inválido. Mas o endereço, na verdade, ela mandou para o endereço válido, mas o endereço que ninguém controla a chave privada dele. Então, assim, ela queimou dos bitcoins do fundo dela. Agora ela vai ter que repor. Esse bitcoin foi para o espaço, ela vai ter que repor. O Bitcoin do cara. Bom dia, Rodrigo. Rodrigo, chega, hein? Chega. Então, já começa o dia com tretas aí da Binance, né? O que a Binance aprontou? Mas não é só a Binance também. Não é só a Binance que fez cagada. Vamos pôr de novo? DexTools é hackeado. Eu vou usar o tempo todo agora. Agora que eu criei, vou usar o tempo todo, cara. Vai ser... É notícia, vai ter o tempo todo. DexTools foi exploitada. O que os caras fizeram? Vamos começar aqui. Existia um token sendo lançado chamado Mask. Esse token estava sendo cadastrado como o token de governança da MetaMask. Token de governança da MetaMask. Uma galera foi atrás do token para comprar loucamente. Loucamente. O token. E aí, vamos mostrar essa imagem. Este indivíduo que está na sua tela, este indivíduo, por até o QR Code aqui, se vocês quiserem ver. Este indivíduo, ele tentou comprar o token da MetaMask a primeira vez com 3 Ether. Não conseguiu.
Tentou comprar de novo com 5 Ether. Não conseguiu. Tentou comprar de novo com mais 5 Ether. Não conseguiu. Aí ele falou, cara, eu quero muito esse token. Quero comprar 10 Ether de token. Tentou a primeira vez. Não conseguiu. Segunda, terceira, quarta vez. Não conseguiu. Ele falou, quer saber? Eu vou pôr é tudo. 22 Ether. Agora vai, tentou a primeira vez, não conseguiu, tentou a segunda, não conseguiu, tentou a terceira. Comprou. Comprou o token da MetaMask, comprou o equivalente a 1.248 tokens, gastando aí 24 mil dólares. Comprou. E tentou, hein? Ó, fez várias tentativas, tudo isso pagando gas, tá? Pagando aquele gas lá de 200 dólares. Na casa, vai. Entre 50 e 200 dólares vale tudo aqui. Depende. A gente não sabe quanto o cara botou de gas aqui, porque não mostrou, né? Aí tentou e comprou. Comprou. Aí, cara. A plataforma tinha sido hackeada. E os caras conseguiram injetar a marquinha de verificado no token. Olha o que os caras fizeram. Conseguiram o DOM lá na Dex Tools, na plataforma. Os caras conseguiram uma maneira de injetar o código e mostrar a marquinha de token verificado. Então, assim... O cara que fez o golpe, ele sabia muito bem o que ele estava fazendo. Pegou um token que sabia que a galera ia querer ir atrás. Falou, poxa, MetaMask está lançando o token, eu quero ir agora. O cara criou o token, explorou a vulnerabilidade da DexTools e injetou a marquinha de verificado. Então a galera entrou lá, viu, caraca, token da MetaMask verificado. É o token original, é o token original. É esse mesmo. Mano, o cara tacou 22 Ether e comprou. Os caras até já puseram, né? Como que injetaram o código lá, ó, na página do negócio. É vulnerabilidade, né? Injetaram o codiguinho lá. E aí a plataforma tava mostrando assim, olha que bonitinho. Poxa, token da Meta, que ele não foi o único, né? Vejam só vocês, o gráfico. O que que aconteceu? To the moon. Pois é, né? Depois de mais ou menos 1 milhão comprado do token, 1 milhão de dólares comprados no token. É, a galera descobriu que era um honeypot. A gente falou de honeypot ontem, né? E aí detectaram a DexTools. É, o que que eles fizeram, né, como resposta? Eles só puseram uma mensagem ali falando... Esse par tem pouca reputação, de acordo com os votos da comunidade. Né? Mas o preço tá bombado. E por que o preço tá alto assim? Porque a galera não consegue vender. A galera não tem nem como dampar a porcaria do token, mano. Não tem como dampar. A galera não consegue vender, tá tudo lá com o token preço. Tiraram a marquinha, devem ter dado uma arrumada lá no... No site, né? Porque você pode ver, o site é dextools.io. Ou seja, tá rodando num web server. Embora seja DexTools, tá rodando num server centralizado, né? Tá muito óbvio isso pra gente. Tá num web server tradicional. E... Tá aí, mais um golpe. Custava dar uma olhadinha se a MetaMask tava mesmo lançando um token... Thank you.
Olha lá, a Miriam parece que acabou de twittar sobre a MetaMask. Você sabe que a produção aqui, ela toma conta do meu Twitter, né? Durante a live agora, a gente implementou a funcionalidade nova. É um bot chamado Produção que tá tweetando. Aí, ela mandou um tweet lá, tá pondo na tela agora, ó. Token de governança da MetaMask, já ouviu falar? Pois vejam só vocês quem acabou de entrar em contato. Olha só, quer saber sobre a MetaMask? Me manda um e-mail para o suporte. contact@mymetamask.info. Eles vão ajudar você. Ó o outro aqui, ó. Olha os bots, cara. MetaMask Wallet Instant Support. Olha só a quantidade de bot só pelo fato de ter falado MetaMask no Twitter. Isso aconteceu agora. Faz um minuto. Não, faz quatro minutos aqui. Olha que... Nossa, cara. É brincadeira. Vamos... Nossa, que badaras, mano, essa galera. Pera aí, que eu tenho que fazer isso. Tenho que fazer isso. Tenho que fazer já. É muito vergonha alheia, né? Os caras... É muito golpe mesmo. É fácil cair em golpe, gente. Não é... É o tenso. A parte ruim da história é que é muito fácil cair em golpe. É um, dois. É um, dois. Você viu? Se escrever um negócio, já entra a galera. Aí a galera é desavisada. Por exemplo, o que eu sempre falo? Cara, token novo, dá uma olhada lá no time de desenvolvimento e tal. Tudo bem que o cara olhou aqui e viu que o token tava com a marquinha de verificado. Ele tava com o blue mark lá de verificado. Mas, putz, cara. Assim, o universo de blockchain... Ele foi feito para você verificar tudo por conta própria, saca? Você pode verificar nos Telegrams dos times oficiais, nos sites oficiais, nos anúncios oficiais, no blockchain. Você pode verificar. Você consegue verificar. E quando você delega a confiança da verificação para um terceiro... Se esse terceiro fraudar, você tá pego. O Weber falou, por que entrar no início um token? É, o pessoal fica tentando achar a bala de prata, né? É o que o Thales falou, quer colocar 100 dó e tirar 1 milhão em uma hora. É um cassinão, cara. É um cassinão. É um cassinão. Então, putz, meu. Tomou, né? Tomou, galera. Olha o que a galera comprou, meu. A galera comprou aqui, ó, 327 token, 4 mil token. O outro tinha comprado 1.000 só. 3 mil token, 5 mil token, 88 mil tokens. 88 fucking mil tokens, 86... Que mais? 100 mil! 100 mil tokens. Vamos do troféu pro cara? Tem o endereço dele aqui. É pra mandar uns NFT com o foguetão do Bezos pro endereço dele aqui. 96. É. 116. Temos um vencedor aqui já, hein? 116 mil. 280 mil. 280 mil. Você acha que o cara que comprou 1.000 é o Burraldo? Né? Cadê o cara? 1.200. 1.200. Pra 280. Se o cara que gastou tudo isso de gas, não sei quantas transações, provavelmente aumentando o gas, achando que não tava indo, né? Pra comprar 1.200, e esse cara que comprou 280 mil tokens? Vamos olhar o wallet dele. 188.
Pô, cara, é um sem fim aqui. 179. Vamos ver os primeiros? A gente vai achar o primeiro? Vamos achar o primeiro. O primeiro é o último, é o primeiro. 933 mil tokens. Pode falar pro cidadão? Se ele falar first, dá pra mandar na wallet dele, mandar um first na wallet dele, mandar uma mensagem com first. Cara, cadê? Eu ia abrir a wallet dele, né? Swap, token, router, router. Ah, o cara faz bastante operação, né? Mas há 10 dias, 14 horas. Essas aqui são as do. As dessa aí, né? Essa aqui deve ser a da compra. Vamos ver. É ela mesma, ó. Mas aqui é de 280 mil. Ah, é o cara 280, né? Tá certo, ó. O cara swapou lá. Gastou aí 40 mil dólares. Em Rapid Ether. 10, 10, 10 Ether, né? Pra comprar 280 mil. F, né, cara? F, fez, tomou, né? É brincadeira. Tem mais acima um cara com um Mi? Eu não vi esse de um Mi. Vi? Pera aí. 933. Aqui, ó. Nossa, mano. 1.894.100. Não, aqui é uma ordem de venda. Esse cara provavelmente comprou várias. Ó, ele comprou aqui. Ah, ele comprou e vendeu. Ó, o que o cara fez. Comprou e vendeu. Ó, comprou 1.894. E vendeu 1.894. E tem esse outro aqui que puta, 4 mi. Comprou 4 mi e vendeu o mesmo cara. Quer ver, ó? 00595 94E. Não, esse aqui é 41AF. Esse aqui é outro endereço. 4 mi. Mas ele comprou e vendeu. Vamos ver os preços. Ah, fez um lucrinho, né? Ó, os caras compram e vendem por uma margem de lucro pequena, mas aqui no volume, né? Ele fica fazendo um pouquinho. Pode ser que seja bot. Tem uma chance de ser bot. O que é isso aqui? Ah, é que a compra do cara foi drenada, foi vendida. Pois é isso, né? Tenta indexar por valor. R$ 22 milhões. Esse cara aqui, 22 milhões. Mas ele já vendeu, né? Ele conseguiu vender pelo jeito aqui. Tem que ver se não é a própria galera, que nem eu tinha comentado. Ó, aqui é o mesmo endereço, fez várias. Às vezes, Como o token é scam, eles podem deixar só pros scammers manipularem, fazerem a compra e a venda. Então os caras cadastram lá no smart contract. Já que era tudo fraudado, os caras já sabiam o que estavam fazendo. Era para ser um token scam, era para ser um honeypot. Os caras hackearam lá a plataforma, a DexTools. Conseguiram botar o Blue Mark lá, do Blue Check, de verificado. Às vezes o cara, ele mesmo, pra pampar, ele liberou o endereço dele pra fazer transação. Porque você tá vendo, não tem venda. Não tem venda, a galera não tá conseguindo vender.
Não tem venda. Então, provavelmente, o próprio cara fez essas negociações pra pampar. O cara sabia o que tava fazendo. O cara fez negociações pra pampar, porque ele tava liberado dentro do smart contract pra fazer. E o resto... O resto rodou, cara. O resto rodou. Ah, que maravilha, né? Essa vida. Kraken. A Kraken vai lançar também um NFT, um marketplace de NFTs. Aí, muito em breve. É, seguindo aí os passos da FTX e da Coinbase. Então, a diferença da plataforma da Kraken é que você vai poder deixar os seus NFTs como collateral. Os caras vão aceitar o NFT como collateral para você poder pegar, fazer um lending, pegar outra moeda emprestada, né? Você não perde o seu NFT, saca uma outra moeda e aí você vai fazer stake, vai fazer outras coisas com a outra moeda. Então os caras vão pegar, lembrem-se, né, plataformas centralizadas, você vai entregar, eles vão custodiar esse token. Então os grandes exchanges, tudo bem que eles já têm grandes valores de criptomoedas, né? A gente sabe que as grandes exchanges têm volumes monstruosos de criptomoedas alocadas com eles. Mas a galera vai começar a fazer isso com NFT também. Os caras vão falar, o seu NFT vale tanto, a gente te entrega tanto de dinheiro. E o cara faz? O cara vai se alavancar, vai pegar essa cripto e vai pôr num DeFi, vai pôr numa DEX, vai investir em outra parada, porque ele não perde o NFT dele, faz um dinheiro rápido com outras coisas aí, né? Outras DEX, outros DeFi da vida, e devolve e pega o NFT de volta. Né? Seria interessante se poucos não pudessem fazer, né? Cobro $100 para guardar seu NFT na minha Ledger. Pois é, Bitburger. Pois é. Né? A pessoa já vai fazer, tem aluguel de Ledger. Aluguel de Ledger. Eu te alugo o endereço na minha Ledger, né? Nossa, aluguel de Ledger. Já começa o mercado aí alternativo, né? A gente falou ontem da Doge, a gente até viu o preço da Doge hoje. A Doge, o co-criador da Doge, o Billy Marcos, ele já tinha quitado, ele já tinha saído da Doge há uns meses atrás. Eu acho que a gente chegou a comentar, acho que tem uma live em que a gente comenta sobre a saída dele. O cara tava muito pá. Ele tava puto justamente por causa das manipulações de mercado pelas grandes baleias. Disse que, cara, isso não vai mercado de criptomoeda não vai trazer oportunidade pra ninguém. Ele tava... Eu já comentei isso aqui algumas vezes. Depende do seu referencial sobre concentração, centralização ou descentralização. Depende do seu referencial. Se você olhar pra quem tem muita da moeda, você vai achar mesmo que tá concentrado. Agora, o cara tem poder sobre a rede? No Ethereum tem. No Bitcoin tem? Adianta o cara ser uma baleia de Bitcoin e tentar determinar o que vai ser implementado no Bitcoin? Não. O cara pode ter quantos Bitcoin ele quiser. Ele não influencia na governança do Bitcoin. Isso é um fato no Bitcoin. Não é um fato em outras moedas como Ethereum, mesmo sendo Proof of Work, ou Solana, sendo Proof of Stake, onde a maior parte do stake está com o VC. Né? Tá com a Andreessen Horowitz, por exemplo, que teve a treta de ontem que a gente falou, né? E ele tá pá com o mercado, não com a tecnologia em si, né? E ele resolveu sair, falou, cara, eu quero que se dane, quero que se exploda, tô saindo desse mercado, vende tudo que eu tenho e tal. Aí voltou falando aí num bate-papo que ele ainda holda alguma Doge, mas o que ele tem de Doge é 220 mil Doge, o que daria na casa aí de um pouco mais de 40k DOL, tem 40 mil Bidens. Com ele. O que é nada, né? O que é nada? O cara criador da Doge, o cara era bombado de Doge, ele realmente vendeu. E o fato dele ter vendido significa que ele fez riqueza com isso, né? Não significa que o cara não ganhou nada.
né? Ele fez. Mas ele é um cara... ele veio e voltou aí no Twitter falar, porque, obviamente, como o cara foi o cofundador, foi o cara que ajudou a lançar a Memecoin, a galera ainda associa ele, mesmo ele tendo falado já inúmeras vezes em evento, no Twitter, em posts anteriores, e ficar xingando muito no Twitter a galera, né, das cripto, ele voltou, ó, só pra lembrar de novo, eu não falo pela Doge, não tô mais no projeto, eu sou membro da comunidade, eu tenho aí na casa de 220k Doge, né, que é o que ele tem, e eu falo, cara, eu vou defender quem eu senti que tá mesmo fazendo alguma coisa pelo espaço, e eu vou desencorajar aqueles que eu não acredito, né, e eu vou falar o que eu quero, vou continuar xingando muito no Twitter, porque é isso que eu tô fazendo aqui nos últimos tempos e eu curto fazer isso, né? Ah, o Bitburger, vendo minha LED por 300 BRL, mas a Cid fica comigo. A mãe investidora, não dá pra ter essas ideias, já o maluco faz, né? Faz, pô, ou se faz, né? Diego Campos, achou Assembly promissora como framework para desenvolvimento? Eu não usei Assembly. Eu usei... Ó, vamos lá. Eu uso Assembler. O Assembly, né? Assembler. Pra debugar. Mas você tá falando... Eu acredito que você esteja falando, Diego, da Assembly, que é o framework de desenvolvimento. Nunca usei. Pra desenvolver smart contracts, eu ainda sou muito fã do Truffle. Muito fã do Truffle. Mas eu já usei Hard Hat. E sei que a Hard Hat, ela tá mais legal. Eu tava fazendo, inclusive, eu peguei hoje de manhã os smart contracts da Aragon, porque eu queria fazer um script, assim como aquele que eu fiz para fazer a distribuição dos POAPs, dos NFTs de POAP, interagindo direto com o smart contract, eu quis fazer um para Aragon. Ah, então não conheço nada de IOTA. Eu sei como funciona o blockchain do IOTA, li o paper, entendo como funciona, mas eu não desenvolvo nada para IOTA, nunca desenvolvi e, cara, não tá nos meus planos desenvolver para IOTA, tá? Não conheço, então, nada sobre framework de desenvolvimento do IOTA, zero, conheço zero, tá? Não é um blockchain que tá no meu radar, porque eu procuro olhar muito para projetos abertos aqui. Eu procuro falar bastante de projetos abertos, descentralizados, de código-fonte aberto. E o IOTA, infelizmente, ele não passa nesse critério, né? Ele tem uma camada de centralização muito grande, principalmente por conta do coordinator, o código não é aberto e tal. Os caras não conseguem cumprir a promessa de desabilitar a máquina. Se partir do princípio que IOTA... Se você simplesmente aceitar que IOTA tem centralização e que o time do IOTA pode fazer o que quiser com a moeda sem que você possa fazer nada, ok. Mas por conta disso, é um blockchain que ele não tá no meu radar e eu não acompanho. Acompanho assim, quando dá caca, quando dá ruim, a gente já falou da IOTA algumas vezes aqui. Quando dá ruim, eu acabo trazendo notícias, né? Mas não é um que eu vou empenhar alguma coisa para desenvolver, porque dentro do hall de coisas que eu faço, desenvolvo, o IOTA, ele não se encaixa. Ele não se encaixa. Ele tem um nível de centralização que não tá dentro das coisas que eu estudo, né? Mas voltando aqui, né? Então esse cara, ele vai querer continuar falando as coisas que ele fala e assim, ele mete o pau mesmo. Quem acompanha, eu aconselho, seguir o Twitter do cara, não vai doer, né? Ele tá como Shibetoshi Nakamoto. Shibetoshi Nakamoto, né? O Billy M2K. Ó o Túlio, né? Ô Diego, acabei de ver aqui. Tá taxado, Túlio. Tá taxado. Tá banido.
É, não, não é. É de Shiba Only. Aí é alastro do chat. É meme do chat, pelo amor, né? Não leve isso a sério, não, cara. Não, não. Me respeita. Me respeita antes de qualquer coisa, né? Me respeita. Os caras já chega, o cara mal chega na live e já perde o respeito. Eu falo assim, como assim? O cara é shibeiro, mano. Não, não. Para. Para com isso. Tô longe das drogas. Tá? Eu não bebo, não como carne. Tenho bons hábitos e tal. Né? É, os caras, vamos zoando aí. Fiquei curioso pra saber quais protocolos você estuda, utiliza, acha interessante pra criar de apps. Cara, eu olho muito pras plataformas baseadas no EVM. Que aí você vai... É meio que você desenvolve pra uma, desenvolve pra todas, saca? E são os, principalmente os smart contracts do Ethereum. Porque eu acho que é onde tem a maior comunidade aberta desenvolvendo e tentando resolver problemas. Porque qual que é a questão? Olhando para tamanho de comunidade, tamanho de pessoas olhando para código, nesse ponto o Ethereum é imbatível. Quando a gente tá falando de smart contract, tá? A gente estiver falando em inovação e smart contract. O Ethereum é o maior laboratório de smart contracts que a gente tem. Não dá. Aí o pessoal vai, mas compara com Bitcoin. Esquece Bitcoin e Ethereum, cara. Não existe comparação entre Bitcoin e Ethereum. Bitcoin é o pai de todos. Ele foi concebido com uma missão só dele e ponto final. Né? O Ethereum é um laboratório. Tudo que está sendo construído de inovação no ambiente de blockchains, malemar está sendo feito no Ethereum. E os preços das taxas não acabam sendo um limitador? É aí que está, Joseira. Por isso que eu disse que da família do EVM, você pode desenvolver uma vez e funcionar em todas. E a gente, quando desenvolve, a gente não desenvolve na mainnet. A gente desenvolve na testnet. Então, as testnets, via de regra, são todas de graça. Todas, todas, todas. Então, você pode, por exemplo, pegar os smart contracts da Uniswap... E ao invés de fazer deploy deles, se você quer estudar, ao invés de fazer deploy deles no Ethereum, que vai ser uma porrada, vai ser uma porrada. Pode pôr aí na casa dos milhar para você fazer, de Bidens, para você fazer deploy dos smart contracts da Uniswap no Ethereum. Então, ao invés de fazer no Ethereum, você vai fazer primeiro uma testnet para testar. Ah, tá ok. Por que não fazer o deploy, então, numa Arbitrum da vida, numa Polygon? Porque todas elas usam a EVM. O interpretador, a máquina virtual, é a mesma. Até na Phantom. A Phantom usa máquina virtual do Ethereum. E uma transação lá vai custar, sei lá, uma fração de centavo, né? Então, para desenvolver e para entender, você não precisa, embora muita coisa esteja no Ethereum, na mainnet, na rede principal, não precisa estar. Inclusive, o Ethereum está desincentivando os desenvolvimentos na rede principal, porque é inviável. Então, esses desenvolvimentos, hoje, majoritariamente, eles estão sendo feitos ou nos Layer 2, na Optimism, na Arbitrum, ou nas sidechains, que aí você tem uma porrada de sidechain, né? A Phantom é uma, a Polygon é outra. Eu gosto muito da Polygon. Gosto muito da Polygon. Eu acho que o roadmap de desenvolvimento dos caras é fantástico. Quer ver um exemplo? Zero Knowledge Rollups, ZK Rollups. A gente assistiu, a gente acompanhou aqui na live o lançamento do Zero Knowledge Rollups na Polygon. A gente assistiu isso ao vivo. O próprio Vitalik estava no lançamento, falando sobre o lançamento. E por que que o Vitalik, que é o mentor, o ditador carismático do Ethereum, já foi, né? Já não tem mais tanta força como tinha antes. Ainda tem influência, mas não tem mais tanta força. Ele estava lá no evento da Polygon. Porque ele sabe melhor que ninguém que se é para prototipar alguma coisa, prototipa nas redes, nas sidechains. Dando certo na sidechain, o negócio ficando mais maduro na sidechain,
Aí ele é puxado para a rede principal do Ethereum, com certeza. Aí eles vão fazer os hard fork que precisar lá e implementar o que puder. Se precisar de hard fork, né? Se precisar. Se a tecnologia, se os hard forks de hoje já não tiverem implementado. Porque eu lembro que faz uns dois... Bom, eu desenvolvi o HEL usando Zero Knowledge Proofs on-chain no Ethereum em 2019. Eu comecei a escrever em 2018 o protocolo de voto. Apresentei em 2019 ele funcionando. Então, em 2018, o Ethereum já tinha. Eu acho que ficou entre 2017 e 2018 a implementação do Zero Knowledge Proofs no Ethereum. Mas ainda não tá, assim, tá rolando. Mas pra ficar bom, estão fazendo na Polygon. Né? Então faz sentido. Então, o preço das taxas não são limitador para o desenvolvimento das coisas. Não é limitador. As taxas são limitador quando o projeto vai ao ar na mainnet do Ethereum. Mas aí, cara, a distância entre prototipar um scriptzinho e botar um projeto inteiro rodando é gigantesco. A Flow Blockchain é um blockchain que está barato. Solana é um blockchain que é barato também, mas as tecnologias são distintas. O Flow eu acho que ainda é EVM. Se eu pouco me engano, o Flow é EVM. Tá? Se eu pouco me engano, o Flow é EVM. Solana não. Solana é outra tecnologia. Mas são alternativas, mas lembra que para começar a brincar, se você quer começar a desenvolver smart contracts dentro desse ecossistema, você não precisa fazer ele e fazer deploy dele no Ethereum. Você não precisa. Você pode fazer os mesmos smart contracts que vai rodar no Ethereum, vai rodar no Flow, vai rodar na Polygon, vai rodar na Polkadot, vai rodar no Phantom e outros, e muitos outros. É uma porrada. Ó o Alan Barré. Quem cuida do Flow Monarch? Ainda bem que não, né? Ainda bem que não. O Flow Blockchain é um blockchain que tem muito para dar certo, assim. A galera que tá por trás dele é séria. São os caras que criaram os CryptoKitties, a galera do Top Shot. E a galera é séria. A galera quer um negócio que possa escalar. E eles sabem que Ethereum não escala. Então eles estão mexendo com o Flow justamente para poder escalar a criação de games e NFTs. Que é o foco dos caras. Então... é uma sidechain interessante. Eu gosto da iniciativa da Flow. Eu gosto. Mas lembra, você não precisa. É começar a desenvolver, entender os smart contracts, né? Vazou Edge no Flow? Vixe, cara, os caras nem imaginam, os caras nem sonham que eu existo, que é isso, né? Não tem, os caras nunca vão convidar, não. Mas, voltando. Você pode desenvolver e desenvolva para blockchains alternativos e mais. Na testnet, a DAO aqui do bloco, a nossa DAO, ela tá na testnet da Polygon, tá na Moonbay. Por quê? Porque, cara, a gente tá testando, a gente viu um monte de falha, dá pra agilizar? Não dá pra agilizar, imagina, não tem essa, né? Não dá pra agilizar, não tem a mínima chance. E aí, a gente tá fazendo a DAO no Moonbay, que é a testnet da Polygon. Por quê? Porque assim todo mundo consegue participar, ter a experiência, sem ter que gastar absolutamente nada. Muito embora a Polygon seja super baratinha, tá aí na casa do quê? Quase 2 DOL, né, por token, é 2 DOL no token. É de Osna Flow. Eu vou pro Flow Blockchain, vou fazer um smart contract no Flow Blockchain só pra falar. Ó, Ed tá no Flow. Aí eu vou publicar o endereço de smart contract no Flow Blockchain, só pra falar, o Ed no Flow, e eu vou pôr em tudo que é canto, e provar que eu tava no Flow, vou pôr o mesmo endereço que eu assino, né, aí vocês vão ver só. Mas então, o cara veio a público aí dizer que roda muito pouco e que não quer mais saber de...
de Doge, não quer mais saber de mercado cripto, só quer saber de criticar. E vai falar o que ele quiser, né? Vai falar o que ele quiser porque ele realmente tem tretado bastante. Sigam o Billy Marcos, né? O Billy M2K no Twitter, porque, cara, no mínimo, divertido ver as tretas que ele arruma, porque o cara é treteiro. O cara é treteiro. E outro CEO aí dizendo que não tem nada a ver com moeda também, mas que apoia, é o CEO da Telegram, né? O que aconteceu? Para dar um contexto para vocês, o Telegram fez um ICO no ano de 2017. Levantou na casa de US$1 bilhão no ICO deles. Levantaram, cara, é muito dinheiro, mas eu acho que foi mais até. Se não me falha a memória e minha memória falha, foi 2,7 bilhões. Não lembro exatamente se é isso, mas é mais, cara. Mais que um bi é muito dinheiro, certo? Para uma startup, levantar mais que um bi é muito dinheiro. Os caras levantaram muito dinheiro. E aí, a SEC veio na cola dos malucos. Veio na cola e falou: é security, não tá registrado, é multa. Teve americano que comprou, não vai rodar. E puseram um monte de empecilho. Chegou no ano passado, o Durov mandou: galera, não deu, a gente não vai conseguir rodar. Deram na cabeça deles pra valer, assim, a gente vai devolver toda a grana. Fiquem tranquilos. Não vai ter blockchain nosso, não vai ter token. A gente vai devolver todo o dinheiro que a gente levantou. Beleza. Isso foi o ano passado, né? Durov, irmão do Molov. Nossa, pai. Nossa, não. Nossa, os cara lastram no chat, né, meu? Meu Deus do céu, tá achado, não, muito ruim, meu Deus. Ele voltou agora, acabou de voltar ao tema, dizendo o seguinte: olha só você, eu, Durov, do Telegram, ou mesmo Telegram, a gente não tem mais nada a ver com o Tom Blockchain, mas a comunidade resolveu adotar. Então a comunidade vai pegar a Toncoin, que é a moeda, e vai dar continuidade no projeto por conta própria, e eu apoio. Eu acho que é um tema que a gente tem que voltar a olhar. Porque quando ele anunciou o ano passado que ia devolver todos os tokens, a comunidade inteira deu o projeto por morto, por abandonado. Falou: cara, desencana, não vai rolar. Aí o cara volta agora, falando: olha, o projeto continua, não tem mais nada a ver com o Telegram, tirando dele da reta, não tem mais nada a ver com o Telegram. A comunidade abraçou o projeto e vai dar continuidade. E eu apoio, porque eu acho legal a comunidade fazer isso por conta própria. Será que não tem uns Durov anônimos por trás, não? Porque, cara, pensa comigo. Não é assim à toa, o cara ia chegar e falar: ó, então eu tô endossando aqui, mas não tô. Não tô, não, não tem, não é Telegram, não sei quem é, não sei do que se trata, mas eu tô endossando. Porque é o projeto que vai continuar. E aí? Né, os caras, o projeto aí, ele foi renomeado, agora parece que é Everscale, o projeto. A moeda parece que continua com o mesmo nome.
continua listada numa porrada de exchange? Ou será que o Durov tá bombado, é baleia de Toncoin? E aí o cara veio dar uma de Elon Musk. E aí? É estranho, não é? É estranho. Vamos olhar, o que eu vou fazer é continuar. Ainda não devolveu. Vai devolver, mãe investidora. Vai devolver. Diz que vai devolver. E aí? Eu acho que... Aqui, ó. Foi o que ele falou. O Tom Blockchain em 2017. É, começou em 2017 a falar sobre. Levantou em 1.7. É. 1.7. Levantou de dinheiro. Diz que vai devolver. Ó, o Durov vai dar suporte a Toncoin, né? E Everscale e tal. É... Cara... A moeda tá listada em exchange. Tá rodando. Muito provavelmente o cara tá... É C++, vocês viram? A Tom é tudo C++. É C++. Cara, vai pagar a galera de volta, não pagou ainda. Vai... É... Dá suporte. Ou seja, assim, tá dizendo que vai quer dar vida pra parada, né? Eu acho que... Não é... Eu acho estranho. Eu acho esquisito. A gente tem que acompanhar, porque vai ter cena dos próximos capítulos. Isso aqui não veio à toa. O Durov vir num post oficial. Tem um link do post aqui, ó. Tinha aberto. Se liga. Ó. É, quando o Telegram disse adeus a Tom no último ano, eu expressei minhas esperanças para as futuras gerações de desenvolvedores poderiam um dia levar a nossa visão adiante de adoção do blockchain para o marketing mainstream, né, pro mercado. Então, eu fui inspirado pelos campeões do Telegram nos desafios de código para continuarem a desenvolver o projeto Tom, que foi renomeada para Toncoin, né? Eu tô feliz aí, orgulhoso de que a tecnologia que a gente criou está viva e evoluindo, né? Quando se fala em escalabilidade e velocidade, a Tom está anos à frente de qualquer outra coisa no universo de blockchain. Mano, não, né? É, seria uma pena que esse projeto não trouxesse benefícios para a humanidade. Cara, esse texto foi escrito por um marqueteiro. Não tá na cara de marqueteiro de pump de criptomoeda? Desculpa, Durov, se isso... Desculpa, mano. Mas... Ó o Kiko também. Tom Coelcante. Tom Coelcante. É piada, não é piadinha, não é? É de piadinha. Mas leva trapalhões na cara também. Mereceu. Então, aí ele fala que não é como a Tom, ela é independente do Telegram, mas eu desejo sucesso ao time e tal. Cara, na boa. Tem dedo do cara, não é à toa isso, sabe? Não é à toa. Não é à toa. Não é à toa. A gente tem que aguardar aí e acompanhar, porque eu tenho certeza que vai ter cenas dos próximos capítulos com esse blockchain da Tom em pouco tempo. O que a gente pode fazer agora é abrir a... pra gente verificar a variação da Tom Coin pra amanhã, né? Porque assim, a gente já sabe como que o mercado funciona. Esse mercado é insano. Vou continuar falando. Piadas de 17B, piadas de alto valor. Mano, os caras estão inspirados, meu Deus. Espera aí que isso ficou um na frente do outro aqui, ó. Ó lá, acabei de abrir. Variação da Toncoin estará positiva ou negativa para o próximo programa? Espera aí, Tom... Cadê Toncoin? Putz, eu achei uma aqui, mas eu não sei se é a
Tom Token. Tom que eu... Cara, eu não tô... Sério. Deixa... Eu já abri. Mas eu achei que ia ser mais fácil achar, mas... Dia 11 do 8. Porque você sabe que os scammers, eles... Cara, falou... É imediato, né? Eu só tenho que achar o projeto certo. Base Telegram Blockchain Pre-Main Network. É essa. Tom Community. Tom Token. Que pode ser, porque deu uma bombada aqui, ó, ontem, na fala do Durov. Né? Vamos ver se tá listado em exchange. Puta, o contrato é Ethereum, cara. Que pô, olha lá. Olha como é errado. Os caras não estão falando que é um blockchain próprio, extremamente escalável. E esse token, Tom Token, tá no Ethereum. É isso mesmo? É verdade, ele foi lançado no Ethereum. Ele foi lançado... Isso é verdade. Ele foi lançado no Ethereum. Vamos ver se... The Live Tom... You can find the other crypto exchange page. Tá, eu tô tentando descobrir aqui, tá? Em tempo real, se é... Se não é. Vamos ver, porque tem outra Tom aqui. Eu só quero ver qual Tom que a gente vai pegar o ticker, né? Tem uma Tom Coin com o mesmo logo. Também o endereço Ethereum, tom.org. Com o, essa aqui tem o white paper. Vamos ver. Ó, essa provavelmente é essa aqui, tá? É essa do paper. É essa, do tom.org. Muito provavelmente é essa. Vamos ver o seguinte. Cadê a chamada do Durov? Tá aqui. Vamos achar. Tom Community. Tom Community. Tom Coin. Pronto, ó. Olha só como são as coisas. O outro era falso. O deles é essa Tom Coin. Mesmo. O cara linkou, pelo menos ele linkou a certa, né? Tom Coin. CoinMarketCap publicou. Ó o link do CoinMarketCap. Posição 238. Open Network Preview Channel. Tom Blockchain. Tom Coin Pool IO. Vamos ver aqui. É, ó. É Tom Coin, tá aqui. Mining Pool, parará. Tom Coin Pool, Miners Join. Beleza. Olha que trampo que dá olhar um projeto, tentar achar o projeto certo. Então, o projeto certo é esse aqui. É do tom.org. Tá? É Tom Coin. Tá na posição 203. Tom Coin. As outras... Esse Tom Token... É falso. Falsão, cara. Safados. Tom Community, barará, tudo é falseta. Total. Mesmo tendo dado o pump lá, 3 centavos o preço dele e tal, tá 4 dólares. Então, é Tom Coin. É esse cara que a gente vai olhar, Tom Coin oficial, que tá na posição 203 aí.
Quando que foi a fala do Durov? Dia 23. Já estamos no dia 28. A fala do Durov foi dia 23. Vamos ver se bate? Vamos ver se bate? Hein? O que vocês acham? Fala do Durov. Dia 23 de dezembro. Pump da moeda. Vamos ver nos outros um ano atrás? Mano. De um ano atrás. Nada acontecia. Nada acontecia. Ela foi de menos de um dólar para mais de cinco. É brincadeira? É brincadeira a capacidade que o cara tem, os caras têm de pampar um negócio? Olha lá, tá mortinho aqui. Tá quatro. É brincadeira? Então, tá aí. Esse é o mercado. Esse é o mercado. Esse é o mercado. Os caras que estavam bombados, com certeza deram uma boa de uma realizada. Aprendeu com o tio, né? Aprendeu com o patrono. Aprendeu com o patrono. Então, amanhã, a gente vai olhar o preço aí da Toncoin oficial. Oficial. Essa aqui, né? Que tá aí na posição, que é da Tom.org. Posição 300 e, 200 e pouco. Né? A gente não sabe se ela vai mudar ou não. Mas teve uma variação aí. E nas últimas 24 horas, a galera tá só realizando, né, cara? A galera ficou rica. Mais uma galera que possivelmente ficou rica com Toncoin aí. Pois é, cara. O tio fez escola. Então tá aberto já, galera, ó. 3.150 bloquitos, 10 participantes, 50%, 50%. Então você tem chance de ganhar ou perder. Né? Você tem 50% de chance de ganhar e tem 50% de chance de perder. Ó, já for de negativo aí. For de negativo, né? Então vamos acompanhar para amanhã a variação da Tom e ver o que, que essa manipulação do Durov vai trazer aí pro mercado. Interessante, né? Vamos falar então, já que tá falando de cripto, subiu. É para rodar Tom Coin? Não, Túlio! Não, mano. Não. Não, não. Não, cara. Não é. Pra gente acompanhar e ver a desgraceira de manipulação que ela vai sofrer nos próximos tempos aí, né? Já bane todo mundo, tá? Mandou gemido, mandou Hodley, tá banido. Tá, mandou Hodley, mandou rodar, tá banido no chat. Tá avisado, né? É, não é 30%, é 30% de 20%. Né? Tô tudo banido, né? Então, o que aconteceu? Ó, eu achei dois posts falando sobre criptos que venceram e criptos que não venceram. Criptos que deixaram a galera mais feliz e criptos que não deixaram a galera tão feliz. Então, Doge. O que aconteceu da Doge? Escolinha do patrono. Escolinha do patrono, né? Dogecoin bombou. Não tem o que falar de Doge esse ano. Solana bombou, Solana bombou, né? Principalmente por causa dos apes lá, bombou e continua bombando. Tem um marketing absurdo em cima de Solana e o mercado de Solana é essa loucura aí que a galera não sabe se amanhã vai estar funcionando ou não, porque ela fizeram até um post grande de Solana esses dias. Eu esqueci de salvar o link. Cara, é muito cara de post promovido pela galera da Solana pra botar um pano quente nas cacas e falar assim, ah, sabe como que é? É um blockchain muito novo e porque é muito novo vai dar pau. É uma coisa que a gente tem que conviver e altos riscos, altos ganhos. A galera finaliza o negócio assim. Cara, é muito arriscado, saca? Porque os caras prometem lá 50 mil, 65 mil transações por segundo. Com dois e pouco, ela quebra. Ela quebra.
quebra. Tem um nível de centralização no desenvolvimento alto. Embora os validadores sejam bem espalhados... M. Gouveia, obrigado. Obrigado pelo sub. Valeu pelos 3 meses. Tamo junto. Valeu, valeu. Tamo junto. E valeu também pelos posts lá no YouTube. Dá sempre aquela fortalecida lá no YouTube. É importante lá pra ver se o canal ganha tração. Né? Obrigado mesmo. Então, Solana... Ela tem uns pontos meio obscuros que a gente tem que continuar acompanhando. Eu gosto do projeto. Eu gosto da proposta. Eu gosto da forma como eles resolveram a escalabilidade e ordenação de transações. Eu acho muito interessante. Mas eu não gosto quando só o time de desenvolvedores tem acesso ao GitHub. Só a startup consegue resolver os problemas que estão acontecendo lá. Cara, é um limitador monstruoso. Eu não gosto quando os próprios validadores chegam à conclusão que para resolver a escalabilidade sem parar, seria legal colocar uma central de monitoramento. Porra, cara! Vai virar IOTA! Se é assim que você resolve, é o IOTA, cara! É o IOTA, o IOTA já tá aí! IOTA já teve muito mais pau e já tentou resolver... Pelo menos eles sabem o que funciona e o que não funciona. Para você ter um blockchain baseado em DAG, baseado na forma como eles querem... Assim, Solana, a forma como Solana foi concebida, era para ser o futuro do IOTA. A própria rede fazendo a reorganização das transações sem precisar de um orquestrador, um coordinator. Isso é Solana. Agora, se a solução vem da cabeça dos caras e que a solução é colocar uma central de monitoramento, isso já tem um nome. O nome desse blockchain é IOTA. Né? Então, assim, eu gosto da solução, mas não gosto dos rumos que a coisa tá tomando, tá delineando. Por isso tem que acompanhar. Tem que acompanhar. Eu acho que Solana tem um grande potencial de escalabilidade se os caras se resolverem. Mas, talvez, para se resolver, ela deveria ser puramente aberta. Open source. Coisa que não é. Porque não é do interesse dos investidores que isso aconteça. Né? Ok. Terra Luna. Terra Luna é um projeto que, cara, a gente não pode negar que é um projeto interessante. Essa é uma verdadeira stablecoin algorítmica. Por mais insano, e eu já usei esse adjetivo várias vezes, por mais insano que seja, tá funcionando. Eu não quero Shiba Kilate nada, não. Não. Não, pode parar. Não, para. Eu tô vendo o chat aí. Tô vendo o chat aí. Né? Não vem com essa, não, de Shiba Kilate. Não quer, não. Mini demônio. Ô, Joseira. Valeu pelos subs, Joseira. Tamo junto. Olha só, a galera que ganhou subs de presente do Joseira aí. Agradece o Joseira. Joseira, tu ganhou 1.500 bloquitos aí por cada sub que você dropou, tá? E a galera que ganhou as subs aí, podem se inscrever, pegar o cadastro na DAO. Vão poder participar do sorteio da Ledger Nano X. Não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio da Ledger Nano X, tá? Porque quem é sub pode participar. Então, se você ganhou... A inscrição de presente, pega o seu ticket. Já pega o seu ticket. As inscrições estão abertas. Temos 40 inscritos. Não, são 40 pessoas, 40 inscritos com 165 tickets. Lembrando que para poder desbloquear esse sorteio, eram nada mais nada menos que 200 inscrições. Bom, Miojo também dropou 5 aí. Valeu, Miojo. Obrigado pela força. Galera, agradece o Miojo também aí, ó. Dropou uma porrada.
Ulrich von Richthofen, o que raios é isso? Mas, parabéns, né? Você é primo do Ulrich? Mas é Richthofen? Eu não sei se a gente é legal. Não sei se é legal. É, gosto da primeira parte, a segunda não. Diego Campos também chegou aí já, ó, já tá com sub, Diego. Porra, cara. ITM, a Carols. E o Igor, né? Parabéns aí. Vocês ganharam inscrição de presente dropada pelo Miojo. Agradece o Miojo. Já peguem os seus tickets para o sorteio. É só pegar. Você não paga nada por isso, tá, meu amigo? Você não paga nada por isso. É só pegar o ticket. Ou solta uma exclamação ticket no chat. Ou solta uma exclamação sorteio no chat. Que ele vai te dar um link. Aí você entra no link e pega. Olha lá, o Thierry Santos mandou exclamação sorteio lá. Tá aí o link pra vocês. Tá? Solta exclamação sorteio. Entra lá e pega o seu ticket gratuitamente. Você só vai gastar bloquito se você quiser tickets extras. Tickets extras. Aí você usa bloquito, que você minera assistindo o canal. Ah, mas eu quero acelerar a minha produção de bloquitos. Dá? Como que eu faço? Se você dropar umas subs, fizer doação pro canal, você também multiplica os seus bloquitos. São 1.500 bloquitos por cada sub dropada no canal. Ah, e quanto custa uma sub? De grátis se for Amazon Prime. R$7,90 se for pela Twitch. R$7,90. Essa Ledger Nano X, procura no mercado aí quanto ela custa. Dá uma olhadinha quanto que ela custa aí, né? 1.500 realos, né? 1.500 aí. Ah, é, e galera do YouTube aí, meu amigo. É pra Twitch. Ah, as inscrições são pra Twitch. Só os inscritos na Twitch ganham. Ó, o Fábio aí já deu mais dois. Deu mais dois subs de presente aí pra galera. Beat também ganha. É, doou Beat, ganha bloquito. Fez donate aí pelo PayPal, ganha bloquito. Fez donate com criptomoeda, F, né? F, tem que resolver. Gastei o dinheiro lá, F, tem que resolver. Mas também, e é por cripto doada aí, né? E aceita, tem mais de... Aceita, F também, F, total. Cadê? Não tá funcionando, né? Não tá funcionando. Mas vai voltar a funcionar. Vai voltar a funcionar. Tá? Então, voltando aqui. Galera que ganhou sub de presente, pegue o seu ticket para o sorteio da Ledger. É de graça. Você está inscrito. Te presentearam com uma sub. Ó, o Elber também. Obrigado, Elber. Caramba. Hype trem, cara. Tamo de nível 5 ou completou? Eu não vi aqui. Se completou nível 5, cara. Completamos nível 5. Eu vou ter que subir essas dificuldades. Tá fácil, né? Eu vou ter que subir. Valeu aí, cara, ó, 173%. Temos mais 40 segundos para manter esse trem ativo aí. Obrigado. Valeu, valeu, Elber. Galera também, ó, quem mais ganhou aqui? O Zef Samar, Patati Patatráfico, o Nelson Connect, o Joest e o Luiz LH2. Galera, vocês também ganharam sub de presente. A galera do bloco aí dropou sub de presente. Vocês estão inscritos no canal. Vão aí e peguem os seus tickets para o sorteio. Não deixem de pegar seus tickets para o sorteio, tá? Não deixem de pegar tickets para o sorteio. O primeiro ticket é de grátis. Os demais tickets você usa bloquitos. Você usa bloquitos, tá? Olha lá. Desbloquearam mais um Hype Train Emote aí. O que que veio dessa vez? Mano, o que que é isso? É uma...
É um galo doido? Ah, o galo pira? É um galo pira? Galo pira? Galo pira? Pô, é galo pira, não pode, é galo pira. Cadê o galo pira? É galo pira. Os caras chamam o galo pira, mano? Ou é pato pira? What the hell? Galo ninja? É pato ninja. Tem que fazer um de pato ninja. Então a galo pira. Chamaram o galo pira, foi hype trem. Fechou hype trem, é galo pira. E frita com galo pira no Morning Crypto. Toma galo pira. Ai, caramba, é hype trem com galo pira, galera. Não tem como, não tem como. Vocês ficam fazendo esse monte de caca e eu entro na onda. Ô, desgraceiro. Vou pagar mais uns mico aí. Pois é. Vamos voltar pro tema. Vamos voltar pro tema aqui, ó. Terra Luna. Terra Luna. A gente já viu sobre essa stablecoin algorítmica, que se os reguladores estão perseguindo as stablecoins como o Tether e o USDC, essa aqui os caras vão ter muito trabalho. A gente viu que a Binance acabou de implementar Luna. O Terra, né, que é o UST. Acabou de implementar. Cara, você não depende, se você não confia na Tether, assim como eu não confio e pode dar tudo errado com a Tether, na hora que você precisar fazer uma transferência de uma exchange, fazer um hedge, é preferível, na minha humilde opinião, fazer um hedge. Não é para stakear, você não stakea, pelo amor de Deus, presta atenção no que eu tô falando. Ah, vou pegar todas as minhas criptomoedas, vou transformar em Terra Luna, vou pôr tudo na stablecoin ao invés de pôr na Tether. Mano, não. Presta atenção. Não. Se você precisa fazer uma transferência entre exchanges, por um meio transitório, você precisa transferir. Ao invés de você transferir para dólar, saca dólar, faz uma transferência internacional de dólares, manda para outra exchange, não faça isso. Não faça. Se você quer temporariamente ancorar sua criptomoeda em uma que talvez tenha menos problema, pode ser Terra Luna. Ah, mas Terra Luna pode sumir amanhã? Pode. Pode dar pau no algoritmo e deixar de ser um dólar e ser zero? Pode, pode. Mas a Tether também pode deixar de existir amanhã, assim como o SDT. Por conta e risco. Eu gosto, por mais insano que seja... Por mais insano, eu acho que Terra Luna, UST, é melhor que a Tether, porque não depende de ativos, tá? Mas tem coisa melhor que Terra Luna? Tem, DAI. Aí eu acho que a DAI ganha, tá? Terra Luna eu acho que ainda tem que se provar, eu acho que a DAI ganha. Mas se você for ancorar para tirar de uma exchange e botar na outra, usa a DAI, usa a Luna... Melhor que o SDT, melhor que o SDC, tá? Não ter uma empresa centralizada, extremamente centralizada por trás. A forma como eles fazem, pelo menos é descentralizada, isso é fato, né? É, desbloqueia uns emojis especiais aí pra usar no chat, viu, Alan? As inscrições desbloqueiam emoji especial, aí. E quem foi F esse mês, esse ano? Putz, ICP. ICP veio com uma grande promessa. Cara, veio aí de mais de $400, $450. Veio atendendo a nada, né? E é um projeto promissor. Eu, particularmente, acho interessante a tecnologia que tá por trás dos caras. Você não precisa mais carregar um servidor web ou carregar serviços web. E você ter um serviço web descentralizado... A promessa é boa. Tá funcionando? Não tá funcionando ainda. Por isso que eu prefiro ver quando que isso vai funcionar. Né, ó, falaram que tá aí na casa de $25, né? $24.
Perdeu 93% do valor. 96% do topo, né? E, cara, perdeu. Assim, não tem o que falar. Mas os caras também não estão entregando, né? Não estão entregando. Fizeram uma bridge agora que a gente viu o anúncio lá. Fizeram uma bridge do Ethereum para você trazer token ERC20 para a rede deles. E aparentemente a galera não ficou tão empolgada com isso, não. Né? Não ficou tão empolgada com isso. EOS. Putz, EOS não anda e não desanda, né? Teve diversos problemas, centralização, rede saindo do ar. Ai, cara. Tá aí, ó. Desde abril tá com 86% de queda. Essa é difícil, EOS. Tem um nível de centralização alto lá de time, de tudo, né? Então... A galera, ó. A galera tapar. A comunidade tapar. A galera tapar, né? Então, assim... Tá muito incerto o EOS, né? EOS tá bem esquisito. E Monero? Monero eu não entendo por quê. Pra mim não faz sentido. Ah, eu acho que o que faz sentido aqui pra queda é o que ele fala ali, ó. Ela foi delistada de várias exchanges. E aí caiu o valor. Né? Caiu aí... Caiu de valor por causa do delist. Não que Monero não funcione. Longe disso. Monero funciona e funciona muito bem. O desespero de muita gente. De muito regulador e muito governo. Monero funciona e funciona muito bem. Só que eu acho que a galera que ficava especulando... O fato de Monero não estar mais em tanta exchange... Limitou a especulação desenfreada. Que a galera curte fazer uns pump e dump, né? E ficar zoando as moedas. Então, talvez por isso... Mas, diferente de EOS, que tem um nível de centralização, deu vários paus, a comunidade tapar, ICP que não tá entregando, né? Então, diferente, a Monero funciona bem, não tem nada de errado. A única coisa que foi delistada... Ah, mas por que foi delistada? Cara, porque os reguladores caíram nas exchanges matando. Falou, cara, se você tem Monero, você não tá em compliance. Se você não tá em compliance... Você não segue as regras da OFAC e você não pode operar com os Estados Unidos. A SEC vai atrás, a gente já viu que a SEC vai atrás das exchanges em outros países. Os caras não deixam quieto. Então assim, foram forçadas, né? Foram forçadas por forças maiores, chamadas Estados Unidos. Caçaram os caras, sanciona, aí segue a regra, né? O resto tem que seguir a regra. E aí Monero ferrou. Então as moedas absolutamente anônimas, a Pirate Chain, aquela AR, a Monero, Zcash. A Zcash ainda não foi delistada por um único motivo. Porque a Zcash, ela tem três formas lá, que eles chamam de shields, né? Você pode fazer a transação totalmente shieldada, que é totalmente oculta ou não. E por conta disso, as exchanges que tem Monero não fazem transações shieldadas. Aí elas, né, é aberta. Então, muita gente se engana achando que Zcash é anônima na largada. Mas não. Muita gente usa Zcash aberta porque é por padrão. Você tem meio que selecionar a opção de que você quer habilitar o duplo shield lá. Se não, ela é aberta. E as exchanges que listam Zcash, meu amigo, se você fizer uma transação para sua wallet, pode ter certeza que a sua wallet foi marcada. As Chain Analysis, Elliptic, governos, todas elas já sabem quem você é, tá? Porque não tem transação anônima de Zcash saindo de exchange. Então presta atenção nisso. E a Monero não tem como. A Monero é anônima sem brincadeira. É anônima de ponta a ponta e não tem... Não tem. Aí as exchanges tiveram que delistar porque não tem controle. Pois é. Né?
Que mais? Aqui tem uma outra que saiu. Essa aqui foi no dia 24, falando de 5 projetos de criptomoedas que foram ondas assim esse ano. Não tá falando em valorização, mas tá falando que eles tiveram algum impacto relevante no mercado, no ecossistema. Uniswap, sem sombra de dúvidas, né? É a CipherTrace. Fábio, ela diz que 30% das Monero estão sendo rastreadas, a CipherTrace. Como? Ninguém sabe, ninguém viu, palavra dos caras. Você não sabe, você não tem a metodologia, você não sabe o processo, não sabe nada. Mas é a CipherTrace que diz que 30% das Monero são rastreadas. Eu fiz reuniões esses últimos tempos aqui com a Elliptic, com a Chain Analysis, né? Inclusive tem outras, a gente tá vendo algumas coisas, talvez pro ano que vem. E eles dizem que não é possível. E aí? Né? Estranho. Não sabemos o que a CipherTrace está fazendo. Mas eu tô caçando. Né? Tô vendo que faz Elliptic, que tinha análise, tudo direitinho. Então, Uniswap. Uniswap fez bastante sucesso esse ano. Olha só, teve um aumento de uso da Uniswap gigantesco, né? Como DEX. E a Aave também teve. Nossa, o protocolo da Aave, cara, bombou, né? E a Aave que foi migrada para Polygon, você consegue fazer as transações no DeFi a um custo baixíssimo, que é onde a gente vai começar a fazer os testes com a DAO, muito em breve, com os fundos da DAO. Nossa, olha aí, só os trocadilhos, cara. Vamos fazer um... A gente vai ter que fazer um de trocadilho. Fazer tipo aquele não pode rir. Do bloco. Só de trocadilho cripto. A galera vai... Meu Deus do céu. Vamos fazer um campeonato de trocadilho cripto ruim. Minha nossa senhora. Produção. A Aave voou. A Aave voou. A Curve também. Né, a Curve também bombou esse ano. Olha só no gráfico aqui de utilização dele de fevereiro para esse ano. Então a gente vê que esses DeFi que são os mais conhecidos, mais usados. Aí tem outros, né? Compound foi muito bem esse ano. Balancer Labs foi muito bem esse ano, né? Projeto X-Infinity, não tem nem o que falar. X-Infinity também, né, bombou esse ano. Doge também bombou esse ano e a gente sabe por quê. X-Infinity são joguinhos de NFT, Dogecoin por causa do tiozão. Né, o tiozão aí. Glossário de trocadilhos do bloco. É, eu acho que tinha que ir pro repositório do bloco, miojo. Por que não abrir lá um repositório de glossário de trocadilhos? Eu acho que podia manter. Lá no Blocopedia, né, podia ter a Blocopedia. E na Blocopedia tem um glossário de trocadilhos. Não, né? Eu acho que quem tem acesso lá ao repositório no GitHub, eu acho que tinha que começar esse negócio lá. Não. Quem ganhou como número 1 esse ano de moeda? Ah, o Bitcoin, cara. Ó, vamos olhar aqui. Continua sendo em volume. É Bitcoin primeiro. Segundo, correndo aí, o Ethereum. E olha a diferença de volume diário. Ô pai. É quase o dobro, é mais que o dobro. Olha o volume das últimas 24 horas aqui, ó. Pera aí, deixa eu limpar aqui, ó. Ó. Ô pai. 31 bilhões. Versus o Ether, né? E o resto vem atrás aí. Vem atrás. Ah, mas e o USDT? Olhando por volume, o USDT ganha. Galera usa o USDT. Elas andam muito juntas, né? Tuco. O Bitcoin puxa o Ether. E o pessoal fica pai, fala, fica chorando lá. Mas, cara, o Ether é totalmente ancorado na variação do Bitcoin, cara. Totalmente. Agora, então, eu costumo dizer assim, ó. Você tem o pai,
Aí você tem o Ether, que é a prata. A gente já viu até essa correlação, né? Entre ouro e prata. E, cara, o Ether tá lá correndo atrás. Tanto é que o Bitcoin, o logo é laranja e do Ether é prateado, né? Então tá aí. Aí a gente tem umas altcoins do momento. Olha como os gráficos das altcoins de momento também se parecem. Tô falando aqui da Binance, tô falando da Solana e tô falando da Cardano. Olha isso aqui. Nos parecem? Lembra, não lembra? O Rodrigo, ó, fala em pampar Shiba $1. Se isso aconteceu, o volume de Shiba seria algo inimaginável. Exatamente, Rodrigo. Concordo, é inimaginável. Eu já comentei sobre isso. É, eles estão tentando... A própria comunidade de Shiba... Comunidade não. Os caras que lançaram Shiba estão falando, oh, imagina quando Shiba chegar a $1. Mas... Não é difícil. Quem vai ficar rico com Shiba? Vamos ver quem vai ficar rico com Shiba. A gente olha rápido aqui, ó. Endereço. Holders. Cara. Olha essas wallets. Se liga. Tudo bem, tira da Binance e tira a Null. Tira a Null, tira a Binance. Conta o resto. Essa tem 4%. 4%, 3%. Essa aqui tem exchange. 1%. Cara, as 100 maiores wallets... Tem informação geral aqui? Tinha um... tinha um outro... A gente viu um estudo. A gente viu um post, na verdade, falando... da distribuição de Shiba. Cara... Cadê? Ó, olha só. As 100 maiores contas... Vamos lá, as 100 maiores contas juntas têm 80% de todas as Shiba. É possível? O mercado é insano, é óbvio que é possível, mas eu acho que pode acontecer um rug pull antes. O valor é inimaginável. Pode acontecer rug pull muito antes. Se o Shiba chegar a 50 centavos, pode acontecer o rug pull, porque vão ser as pessoas mais ricas do planeta Terra. Assim, é insano, cara. Os caras podem fazer... Os caras estão fazendo marketing, eles estão se esforçando para pampar a Shiba. Eles estão entrando em todas as ondas. Copiaram o código de DeFi, lançaram Shiba DeFi. Shiba NFT, Shiba Game, já é Shiba Metaverso, cara. Os caras estão trabalhando pra isso. Por quê? Eles já estão milionários. Eles já estão multimilionários porque um monte de gente sem cabeça fica comprando token. Porque não faz sentido. Tá querendo surfar uma onda que, na verdade, tá deixando aqueles caras mais ricos. É só pra isso. Eles influenciam o valor pra você achar que você vai ganhar centavinhos... Que não seja centavo, vai ganhar 10 mil reais. E só que pra eles, se você ganhar 10 mil reais, eles estão ganhando bilhões. Saca? É essa que é a questão. Os caras aprenderam que é muito legal influenciar a galera que vai ganhar um pouquinho pra que eles ganhem muito. O marketing é muito fácil. Os caras estão fazendo isso com maestria. A manipulação de mercado através do marketing que a Shiba tá fazendo
é maravilhosa, porque ela tá levando todo mundo a crer que é possível ganhar dinheiro com Shiba. E é. É marketing. É só isso. Eles estão fazendo... Eles estão fazendo do jeito que o marketing foi feito para ser. Estão conseguindo levar hordas de pessoas a comprarem Shiba por conta disso. E aí você tem os 100 maiores holders, tem 80% de todas as Shiba. É interesse deles fazer. Hã? Então, cada um. Tem gente que acredita que, beleza, eu ganho agora e ok. Não tem problema achar isso também, não vejo problema. Só que não é o tipo de coisa que eu faço. Eu olho pra tecnologia, eu não olho pra manipulação. Tanto é que eu sou pobre. Se eu ficasse olhando pra manipulação, eu tava rico, porque eu peguei todas as bolhas, todas as ondas, todas elas no início. É que eu não é do meu perfil fazer esse tipo de investimento. É, ele não tá de acordo com os meus valores. Mas cada um, e não tem problema. Eu não julgo, cara, assim, ganhar 10k mesmo na possibilidade de dos caras darem um golpe no mercado, tudo bem. Sei lá, tem gente que acha que ok. Eu não faço isso, eu não acho. Pra mim, não tá dentro das coisas que eu costumo fazer. Tanto é que eu já disse, eu sou pobre e vou provavelmente continuar pobre porque eu não entro nesses esquemas que a galera acha de... Ah, tem a possibilidade de ganhar, vou ganhar uma grana aqui fácil e vou fazer. Não, eu acabo não entrando. Eu não faço, né? Eu vi o lançamento dos X-Infinity, eu vi o lançamento dos CryptoPunks, mas não é coisa que me... Cara, eu tô na tecnologia. O meu negócio é olhar a tecnologia e ver como e quais as possibilidades que determinados blockchains, determinadas moedas, que eles estão trazendo de inovação que pode realmente representar um ganho de... Pode trazer ganho de escala. Tanto as inovações que estão acontecendo dentro do Bitcoin, quanto as inovações que estão acontecendo nesses laboratórios. Como eu sempre falo que o Ethereum é um grande laboratório. Que tipo de inovação que está acontecendo que pode de verdade trazer algum resultado? Agora, Shiba, Memecoin, eu não vejo como investimento. Eu não vejo. Pode ser que antes de chegar ao ponto de ganhar 10k, o fato de subir para cada um centavo que sobe, esses caras estão ganhando milhões e milhões. Imagina, para cada centavo esses caras estão ganhando milhões. A gente acabou de ver o trade que os robôs estão fazendo lá, que é, cara, é fração de centavos. E os caras estão fazendo dinheiro. Então, assim, eu me incluo na plebe, não me envergonho. Só que, assim, eu não tenho, cara... Ah, fala assim, cara, eu tenho Shiba, porque... Fala, ah, é legal, porque eu gosto de colecionar tokens diferentes. Eu acho que ok. Agora, pensar em Shiba como investimento... A não ser que você tenha um pool de investimentos, a sua carteira de investimentos, ela seja bastante sólida. Você tem uma carteira de investimentos sólida, um planejamento de futuro bem feito. Aí você tem uma grana sobrando e fala assim, cara, eu vou apostar no cassino? Não tem problema. Porque tem gente que gosta de apostar, tem gente que joga bingo, tem gente que joga pôquer, tem gente que vai no cassino. E, cara, não tem nada errado apostar. Se encarar Shiba como aposta de um dinheiro que não te falta, não faz diferença. Você já tá feito. Tem seu empreendimento, tem seus investimentos sólidos, tem uma grana sobrando. E fala assim, cara, eu vou fazer aqui porque o bando de insano e eu quero fazer parte deles vão pampar a Shiba e fazer ela bombar e eu vou ganhar uma grana? Zero problema. Zero problema. Agora, o que Shiba representa para o mercado? Nada mais, nada menos do que uma meme coin de pump e dump que tá e vai continuar se aproveitando de todas as ondas e hypes do mercado para que esses 100 caras ganhem muito, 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 muito dinheiro baseado nas pessoas que acreditam que vão ganhar dinheiro também. Né? Terceiro endereço
na lista da Shiba é da Miriam. Não, esse terceiro aqui é deve ser esse aqui, deve ser esse. Deve ser esse. Cara, com essa quantidade de Shiba aqui, que é mil, milhão, bilhão, trilhão, com essa quantidade de Shiba aqui, eu acho que dá pra mandar clonar um cachorro. Já, você faz o clone do cachorro, cara. Você quer Shiba, você vai lá e clona. Eu sempre gosto de lembrar que o Ethereum, ele foi feito com 18 milhões de dólares. Por pior que seja o Ethereum e todas as cagadas que ele tenha, o Ethereum foi feito com 18 milhões de dólares. Por isso, a minha barra para desenvolvimento de qualquer coisa acima de 18 milhões de dólares tem que ser perfeito, cara. Tem que ser muito bem feito. Quando o Telegram levanta 1.7 bi, tem que ser perfeito, porque o Ethereum conseguiu fazer uma coisa que ninguém tinha feito. Fazer com que um programa de computador pudesse gerenciar o seu próprio recurso financeiro de uma maneira simples. Porque o Bitcoin já fazia com as multisigs, fizeram de uma maneira simples, on-chain. Se é Turing complete ou não, a gente discute depois, mas fez. O smart contract holda recurso financeiro, Ether, e manipula, gerencia o seu próprio recurso. Nunca foi feito antes. Bitcoin foi feito com quanto? Foi feito com noite em claro do Satoshi Nakamoto ou do time. Quanto era a hora dos caras? Eram 3? Vamos falar que esses caras são bem pagos? Quanto tempo será que eles levaram para escrever o paper? É só ver o valor do Bitcoin ali, cara. Né? Então, assim, a minha barra é o que o Ethereum levantou de grana. Porque daquilo para cima tem que ser muito bem feito. Porque o Ethereum já existe. E os caras estão fazendo, cara, os caras estão levantando 100 milhões, 200 milhões, 300 milhões, bilhão. E cadê os projetos? Né? Quanto custou para criar a Shiba? Um deploy de 100 dólares no Ethereum. É isso que foi custou para criar a Shiba. O custo que esses caras tiveram foi de 100 dólares. Quem que fez Shiba ganhar expressão? Mandaram um monte de Shiba de presente porque era de zoeira pro Vitalik, e o Vitalik dampou tudo pra doação, né? Aí quando o Elon Musk começa a fazer barulho de Doge, a Shiba ganhou tração. Os caras viram, opa, tô ganhando aqui. É Shiba DeFi, é Shiba NFT, é Shiba Game, é Shiba Metaverso no futuro. Doge, mesma onda. Demoraram pra cair a ficha que eles podiam ganhar dinheiro fazendo marketing. Puseram roadmap. O que os caras estão apresentando no roadmap deles? Nada. Basicamente, é uma lib. É uma melhoria aqui. Tem data? Não tem data. Então é tipo, é quando der na telha. Aí não, né? Aí até eu faço roadmap assim. Que gerente de produto é esse? Que, cara, projeto tem início e fim. Projeto que não tem fim não é projeto. Se você não tem data de entrega, se você não tem os entregáveis, que roadmap que é esse? É só falar, vamos fazer? É a lista de desejos. É roadmap ou é a lista de desejos, né, Tuco? Boa! É roadmap ou é a lista de desejo que os caras estão apresentando? Né, roadmap sem data de entrega é a lista de desejo, cara. E com isso, pamparam o Doge. Ah, mas é o Durov falar que vai apoiar a Tom. Tom bombou. Elon Musk falar alguma coisa, é Doge, Shiba, pampa. Agora, Shiba, vou lançar. Próxima, falou, vai lançar game, pampou. A hora que eles falarem metaverso, ele vai fazer um tweet falando metaverso. Vai pampar Shiba de novo. Né? Assim, não é o tipo de coisa que eu olho como investimento. Eu sempre falo que eu não invisto em criptomoedas.
Eu apoio alguns projetos que eu vejo o futuro, porque a tecnologia por trás de tudo isso, considerando o laboratório e o que não é laboratório, Bitcoin não é laboratório. Ethereum, Solana, e eu acho que é laboratório, na minha humilde opinião, né? Eu acho que o que é feito no Bitcoin é demorado e lento, porque os caras não querem, os caras não estão de brincadeira. Não é pra testar. Você não é uma coisa que fala assim, ah, amanhã a gente faz um fork e resolve. Não é, tipo, não é isso. Só implementa no Bitcoin quando tá certo. Quando não tem chance de dar erro. E é assim que é o Bitcoin e vai continuar sendo. Agora, Ethereum, cara. Ah, quantos bilhões estão locados no Ethereum 2? Que só vai desbloquear mediante fork. Tem plano? Ah, quando for Ethereum 2. É esse o plano? Tem data? Não tem data. Tem plano escrito? Não tem plano. Shiba nem laboratório é, o Rodrigo. É só meme mesmo, cara. É só meme mesmo. É só meme. Isso não passa de meme, né? Não vai além. Ah, então é essa a minha opinião de Shiba. Você perguntou, tá aí, né? Tá aí minha opinião. Voltando para nossa pauta, olha que coisa interessante que eu achei aqui, ó. Eu vi um, na verdade, não fui eu que criei, não veio, a ideia não veio da minha cabeça, não foram as vozes da minha cabeça, né? Mas fizeram eu vi um artigo onde os caras colocaram os termos cripto e NFT no Google Trends. Só que eles olharam Estados Unidos. E nos Estados Unidos, cruzou pela primeira vez, NFT cruzou a pesquisa sobre cripto. Não é interessante isso? A galera tá olhando, tá mais empolgada com NFT do que cripto em si. E a galera, isso obviamente, a galera achando que vai ficar rica com NFT de jogo, vai ficar, é a chance de achar um NFT que vai dar aquela pampada de preço e tal. Vamos ver, Brasil? O Brasil é com S, né? Ó, quase passou, mas olha só. Quase chegou a passar aqui. Em quem? Novembro. Mas cripto ainda tá acima. No Brasil, cripto rola mais. NFT tá aqui. A Estônia eu tinha olhado também aqui. Tava até Estônia, né? Uai, tava Estônia. Volta aí, Estônia. Será que eu consigo trocar no... aqui em cima? Consigo fazer um hack lá em cima, na URL. A Estônia já tem gente olhando. Ó, tá aqui, tá pareado, né? Tá pareado. Pareado. Já tem NFT de Shiba, cara. Já tem NFT de Shiba, essa desgraça. E no mundo? No mundo todo, pareou. No mundo todo, pareou. Coloca pirâmide e cripto. Pirâmide e cripto? Eu acho que não chega, cara. Ó. A galera não deve procurar por pirâmide. Eu acho que ela não é... Ponzi, talvez. Também não. Também não. Mas NFT e cripto tem relação. Acho que NFT e cripto tem relação. Ali. E chegaram, né? Pirâmide BTC, pô. Pirâmide BTC? Vamos ver. Mas eu acho que elas não se relacionam também, não. Ó, não relaciona. Não se relaciona. Não anda junto, não.
Bolha? Bitcoin bolha ou pirâmide bolha? O quê? É Bitcoin e bolha? É isso? Também não, o pessoal não procura por bolha assim, né? Cripto e bolha ou BTC e bolha? Eu acho que não procura também. Eu acho que não relaciona. Ó, os caras, Double Bubble Bingo, Bubble Gum. É outra parada. É outro, não relaciona. Shib é de Oz, ó lá, ó o Edu já zoando, já alastrando. Ó os alastros, né? Mas NFT, NFT e cripto, elas se relacionam diretamente, né? E aí, NFT? Ó. Aí você vê, né? NFT Ape, How to Make NFT, NFT Marketplace, OpenSea e tal. China, olha a China liderando. China e Venezuela. Provavelmente com cripto, né? Por região. Na Rússia é mais NFT. Japão mais NFT agora. Taiwan mais NFT. Coreia do Sul mais NFT. Venezuela mais NFT. Todo mundo mais NFT. Né? O Piuí, o Bitcoin já tá tokenizado no Ethereum, tá? O Bitcoin já tá tokenizado no Ethereum. E eu acho que é uma live maximalista do Ethereum, porque não faz o mínimo sentido. Não se compara o Ethereum com o Bitcoin. Não se compara. Quem procura uma moeda sólida, com fundamento sólido, é o Bitcoin. O Ethereum não tem um fundamento sólido. O Ethereum é um laboratório. É um laboratório. Não é o Ethereum vai ser escasso daqui a um tempo porque fizeram a IP1559. Não é isso que tornou o Ethereum sólido. O Ethereum ainda precisa... Só o fato de precisar de um hard fork para desbloquear bilhões em moedas que estão presas no smart contract, que não tem data, um roadmap que não tá claro, não tem a forma, isso para mim não mostra solidez, não mostra maturidade, sabe? Então o Ethereum 2 nem entrou ao ar, já foi postergado, quantos anos foi postergado, agora já ficou pro segundo trimestre de novo. Então assim, eu no meu conceito, olhando pros fundamentos, o Bitcoin tem um fundamento sólido. Sólido, a gente consegue, a gente olha pro fundamento do Bitcoin, a gente sabe qual é. Agora, só pergunta, quem consegue me responder quantos Ethers estão disponíveis no mercado? Não tem, cara. Não tem. Mas não parece o Ether ser um baita scam russo em cima do BTC? Não. Aí pra ser um scam russo em cima do BTC, não. Eles nem se misturam, ô Piuí. Assim, são coisas totalmente distintas. Não dá pra comparar o porquê o Bitcoin foi feito e porquê o Ether foi feito. O Bitcoin foi feito pra trazer disrupção em um mercado financeiro que é horrível. É zoado. O Ether é uma inovação que não está causando nenhuma disrupção. Tem um impacto? Obviamente tem impacto. Muito do que se conhece hoje sobre blockchain veio por causa do Ethereum, né? Mas, putz, cara. Não dá para comparar. Não dá para comparar. Realmente não dá para comparar. Eles são... Como poderia dizer? Uma é corrida de carro, outra é corrida de moto. Não é porque os dois são corridas. É você não pode botar carro e moto pra correr na mesma pista junto. Né? Não vai funcionar. Você não compara. Comparar esporte. Vamos comparar futebol com cricket.
Os dois são esportes, né? Ah, e com ginástica olímpica. Os três são esportes. Mas porque eles são esportes, eles são comparáveis? Não necessariamente. Não necessariamente, né? É, o que o Jeff falou, o ETH precisa comer muito feijão com arroz, ele não se provou pra passar perigo pra Bitcoin, e não vai, não tem perigo, cara, eu não vejo como passar perigo, eu não consigo ver. Nessa vibe, escutei que ano que vem ETH passa Bitcoin. Ah, mas eu escuto isso, Thales, desde 2015, desde quando foi lançado. Coloca o Bitcoin dentro do Ether pra ficar mais fácil de gerenciar o portfólio e ficar ganhando juros na AVE. Só coloca o Bitcoin dentro do ETH pra poder ficar ganhando juros em DeFi. É isso, Kleber. É isso. O cara vai e cria o WBTC e põe o WBTC nos DeFi pra ficar ganhando juros lá. Só que o cara não se toca que esse WBTC ele está armazenado na mão de alguém, cara. Por quê? O WBTC não, o BTC. Porque como as redes não são compatíveis, você precisa de uma instituição que vai fazer a custódia desses bitcoins com eles. Então, quando você pega o seu bitcoin e transforma ele em WBTC, você está confiando em alguém para quem você está dando o seu bitcoin. E a garantia de que você tiver, que você vai ter ele de volta a hora que você devolver o WBTC é só confiança, cara. É só confiança, porque ela é centralizada e tá na mão de uns malucos que te prometem que vão devolver. Agora, e se esses caras um dia ou der um problema, ou vazarem a wallet... Ou os caras... Tá, mas é multisig. Tudo bem, cara. Vai que é... Essa multisig de quantas chaves? Às vezes os caras fazem um churrasco lá e muda de ideia. Não se sabe o dia de amanhã. Eu prefiro deixar meu Bitcoin comigo. E se é pra fazer alguma coisa no Ethereum, tem outras shitcoins melhores aí pra você holdar e colocar no DeFi. O meu Bitcoin eu confio comigo. Deixar na mão de alguém que vai emitir um token no Ethereum e que me fala pra mim, não, fica sussa. Na hora que você pedir de volta, eu te devolvo. Cara, eu não sei se é pra isso que o Bitcoin foi criado. Eu não sei se é pra isso que o Bitcoin foi criado. Né? Eu não... não sei. De remover a descentralização do BTC. Então, aí, ô Piuí, eu volto esse ponto que você trouxe, que tá highlightado aí, eu venho discutindo ele principalmente nos últimos dias. A gente tem que definir qual a referência, qual o ponto de partida que a gente vai utilizar para dizer se é centralizado, concentrado ou descentralizado. Se a gente olhar para a tecnologia, não tem o que remove a descentralização do Bitcoin. Se a gente falar que a concentração é de quantidade de moedas, pro Bitcoin não faz diferença, porque não adianta, a quantidade de moedas que um cara holda não interfere em nada no roadmap e na descentralização do Bitcoin. O cara só é mais rico ou menos rico. Não interfere. A descentralização do Bitcoin, ela continua acontecendo de maneira absolutamente independente da quantidade de moedas que alguém holda. Diferentemente do Ethereum. Que mesmo no Proof of Work, quem tem mais moeda tem poder de decisão. Por incrível que pareça, porque eles são os influenciadores. A gente já viu as classes, a elite do Ethereum. Então, é impossível remover a descentralização do Bitcoin. Você pode ter uma centralização de quantidade de moedas, mas isso não faz nada com o Bitcoin. Tipo, ter moedas
não influencia em nada, influencia zero o roadmap, a descentralização do Bitcoin, a governança do Bitcoin, tudo em relação ao Bitcoin. Pouco importa. No caso, agora, se a gente olhar para Solana, se a gente olhar para, sei lá, NS, se a gente olhar para o próprio Ethereum, mais moedas, mais poder sobre o protocolo. Aí sim. Então, podem tokenizar o Bitcoin inteiro, que eu duvido que aconteça. Mas podem tokenizar o Bitcoin inteiro. Não vai influenciar em nada o Bitcoin. Zero. Quando vai lançar um curso, Ed? Não sei, quem sabe 2022, aí temos grandes planos para 2022. Grandes planos. Temos. Deixar na Lightning não teria problema? Não tem problema se o canal for seu, Edu. Porque se você utilizar um canal que está sendo custodiado por alguém, a conta é simples. Se você é dono do seu nó Lightning e as suas cripto estão no seu nó Lightning, zero problema, cara. Agora, se você tá deixando ele preso na Lightning de outro, é a mesma coisa que deixar na Exchange, é a mesma coisa que converter para WBTC. Eu acho que é a coisa de você deixar sua cripto na mão do outro. Por isso, estamos com sorteio aberto de mais uma hardware wallet, a sexta hardware wallet, custa mais de R$1.500. É uma Ledger Nano X, uma das melhores hardware wallets do mercado, do mundo. Quem é inscrito no canal, é só pegar um ticket para participar do sorteio, é de grátis. A gente faz isso aqui no Morning Crypto, no programa, para incentivar as pessoas a serem as donas das suas próprias chaves privadas. Quem sabe um dia a gente não vai conseguir começar a incentivar as pessoas a serem donas dos seus próprios nós. É que é um pouco mais caro, não consegui chegar lá ainda. A gente conseguiu chegar aqui numa Ledger Nano X. A trancos e barrancos, né? Porque a gente sabe que o programa ainda não se paga. Mas a gente vai chegar lá. Então, a minha meta é conseguir chegar ao ponto de fazer com que as pessoas tenham os seus próprios nós. A gente vai chegar lá. Quanto não dá ainda para chegar no nó, a gente faz com a wallet. Você será dono da sua própria chave privada. É a coisa mais importante se você quer ser soberano, se você quer ter a sua autonomia no ecossistema cripto. Se você não é dono das suas chaves, você não é dono dessas cripto. Se você deixou suas criptos custodiadas no canal Lightning de alguém, a cripto é dele. Olá, Fábio. Obrigado, Fábio. Dropou aí, ó. Bolívar Gifted, dinheiro, um súbito, vou ficar. Road Fighter, 6 meses, Road Fighter. Tá aí, ó. Pilantra perguntou, o que é Bloquitos? Pilantra, Bloquitos é uma moedinha. Ela não é descentralizada, é uma moedinha centralizada que a gente usa para brincar aqui no nosso canal e recompensar quem assiste. Então a gente fala que quem assiste o programa ao vivo minera Bloquitos, tá? Então quem está assistindo o programa minera. Quem é sub minera 15 Bloquitos a cada 10 minutos. Quem não é sub minera 5 Bloquitos a cada 10 minutos. Tá? Então, é a moedinha aqui do canal. O que você faz com essa moedinha do canal? Você manda essas mensagens que o bot lê. Aí, ao vivo, você participa da live. Você pega tickets para participar dos sorteios. Você faz aposta. Você faz aposta, né? E aí, se você apostar certo, você farma mais bloquitos. Com mais bloquitos, você consegue pegar mais tickets nos sorteios. Quem assiste mais o programa, minera mais bloquitos. Então, o bloquito é a nossa moedinha aqui do programa do Morning Crypto. E essa moedinha, você usa... Tipo essa mensagem, hold BLOKITOS. Ah, olha lá, tipo essa mensagem que o Túlio acabou de mandar. Ele usou bloquitos para mandar mensagem e interagir no programa ao vivo. Tá, e você faz isso direto pelo chat ou na lojinha, né? Ou na lojinha. Em breve poderá comprar Shibas. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. E na DAO, você recebe bloquitos DAO.
que é bloquitos da DAO. E também é baseado na quantidade de meses em que a pessoa é inscrita aqui no canal. E você pode ganhar mais bloquitos. Criptomoeda. Né? Você pode ganhar mais bloquitos. Você pode ganhar mais bloquitos, por exemplo, dropando sub no canal. São 1.500 bloquitos para cada sub. Né? E aí você tem mais bloquitos para comprar mais tickets. Tanto nas apostas, quanto no sorteio. Você, por exemplo, usa os bloquitos para pegar os NFTs aqui do canal, que a gente faz os eventos. A gente tem drop de NFT todos os eventos. Você usa os bloquitos também para pegar NFT. E se tiver bloquito suficiente, pode até comprar sub. Comprar inscrição no canal com bloquito. Né? Então a galera vai usando aí os bloquitos, né? A galera vai usando. Bom, como eu falei aí de NFT, né, do mercado que o NFT aqui tá passando aí, a procura por cripto, a galera toda maluca achando que vai ficar rica, que tem a chance, que é mais legal NFT do que cripto e tal, eu venho aqui para encerrar o programa de hoje com uma notícia talvez não muito boa, talvez não muito interessante. A partir desse post da NewsBTC, eu cheguei neste paper do pessoal da Moonstream. Se liga nesse paper. Os caras fizeram um estudo esse ano, mais ou menos de abril até setembro, tá? De abril a setembro. Eles olharam todas as transações do Ethereum. Todas. Todas as transações do blockchain do Ethereum. Procuraram pelas transações que foram feitas para mintar e para transacionar NFTs. Para descobrir quem tem, onde estão, quem são os donos, quem manda nos NFTs no Ethereum, tá? E chegaram a uma conclusão que a gente meio que já sabia, mas agora tem dados concretos para justificar aquilo que a gente já sabia. Vamos olhar os números. Ele começa introduzindo o que são os NFTs. Ele fala aqui que o dataset deles verificou entre abril e setembro 7.020.950 mintadas de NFTs mintados, tá? Entre os blocos 12.150.245 e o bloco 13.296.011. Aí, ele explica o que são os NFTs, os tipos e tal, e aí eles explicam o que eles avaliaram. Eles olharam tanto o banco de dados do blockchain, como eu disse, pelas mintadas, quanto pelas transferências, tá? Aí, eles pegaram, eles estão avisando aqui, né, que eles não olham os Layer 2, não olham as sidechains, né, eles não olham outros tokens, que é só o blockchain do Ethereum, ponto. E eles liberam, inclusive tem um link no final do paper, para você acessar esse dataset que eles utilizaram, tá lá o dataset. Aí, eles tentam responder algumas perguntas. Primeira pergunta. Quem tá comprando os NFTs? Quais wallets estão comprando esses NFTs? Qual a distribuição dessas wallets? O link tá na tela. Vou dropar o link também no chat para vocês. Tá, mas tá no QR Code da tela. Eu falo assim, ó. Quem tá assistindo pode ou pistolar o QR Code e cair no link de cara, ou tirar um print da tela e utilizar um leitor de QR Code aí, por exemplo, o Google Fotos, se você tiver no celular. Mas eu vou colocar o link também aqui no chat, tá? Então, todas essas páginas, eu sempre trago um QR Code na tela para quem tá assistindo poder acompanhar na hora. Se você tá no celular, tira um print da tela para você poder puxar depois. Solta no Google Fotos, vai lá no Lens, que ele já consegue ler o QR Code para você da própria foto.
Tem uma porrada de aplicativo que lê. Tem até plugin de browser que já lê o QR Code da tela para você também e abre o link. Né? Então, sempre tecnologias inovadoras do Morning Crypto aqui, galera. Né? Então, o cara fez aqui um levantamento de número de endereços que contém um grande volume de tokens. E a coisa é assustadora. Quantidade de endereços com menos de 1.500 tokens. Por número de tokens que o endereço tem. Se liga nessa distribuição. Os caras concluem de uma maneira bizarra que 16% de todos os endereços Ethereum, 16,71% de todos os endereços Ethereum que possuem NFTs olhado diretamente no smart contract, controlam 80%, mais de 80% de todos os NFTs existentes. Vocês acham que há uma distribuição aqui? Correta? 16,71% de todos os donos de NFTs controlam 80,98% de todos os NFTs existentes. De todos os 7.020.950 NFTs estudados e transferidos. Tá? Ou seja, eu sempre falo, né, que tem uma elite de super ricos de blockchain que já eram muito provavelmente super ricos no mercado tradicional e vieram para esse mercado. Então, quando fala assim, mas Ed, são os NFTs de games, os NFTs de não sei o quê. Eu tô comprando NFT aqui porque vai valorizar, não sei o quê. Cara, essa galera manipula o mercado do jeito que eles bem entenderem. Esses caras mandam e desmandam. Você se acha que o NFT tá sendo um baita do investimento? Cara, você é a sardinha que tá pegando a quirela que eles deixaram pra trás. Pois é, cara. Ó, de acordo com o que eles falaram aqui, 83%, 83,29% de todos os endereços que tem NFT, tem menos que 10 NFTs. Tem menos que 10 NFTs. 83%. E quase 17%, né, que é o restante, 16,71, que é o que faltou aqui, né, a diferença para 100, possuem 80,98% de todos os NFTs. O mercado é extremamente desigual, cara. Aí eles trazem aqui e falam, e sobre a utilidade dos NFTs? Então eles querem fazer um estudo para dizer assim, o NFT... Pode ser, tem um fim utilitário? Pode fazer sentido ter um NFT? Sim, pode. Não é todo o NFT que é zoado. Não é. Por exemplo, o Ethereum Name Service, os Unstoppable Domains, são extremamente utilitários. Extremamente utilitários. Né? E faz sentido. E aí eles falam da distribuição
dos NFTs sobre as coleções. Né, eles explicam que não é uma estatística escalar, que eles estimam a quantidade de tokens no mercado, mas não nos marketplaces, que eles não avaliaram os marketplaces. Né? Aí eles vêm também falar sobre a entropia do ownership, da propriedade do dono. A entropia é a quantidade de endereços diferentes por dono. Eles tentam fazer essa correlação também, né? E aí eles trazem aqui, por exemplo, né? Ela tá muito... A entropia, a quantidade de endereços diferentes donos dos NFTs por coleção, ela é mais alta quando o token tem utilidade. E aí ele traz os exemplos aqui. O Ethereum Name Service é super utilitário. Tem lá donos, tem mais de 64 mil donos registrados. Né? Um trade de token super alto. E quando o token tem um nível de entropia, tem uma utilidade mais baixa, o nível de entropia dele também é baixo. Aí eles trazem essa Shedcoin, que é a moeda associada ao Eminem. Qual utilidade? Não tem utilidade. Tem uma entropia de 2. O projeto não tem nada de novo. Teve 101 tokens transacionados e 23 donos. Dá pra dizer que foi sucesso? Que nem o NFT do John Cena. Do Cena. Teve 37 compras. Bolha dos NFTs? Eu acho que sim, Haas. Podemos falar em bolhas dos NFTs com uma concentração absurda de NFTs nas mãos de muito poucos que controlam os preços e o resto do mercado. Por quê? Porque eles podem. Só porque eles podem. A conclusão, ele fala aqui, ó. Na nossa análise, ela faz uma pintura sobre o mercado de NFTs no Ethereum e o mercado aberto. Como um mercado aberto que mostra as mesmas disparidades de riqueza dos mercados convencionais. Daí a conclusão. Ontem, hein, cara? Aqui é uma coisa que a gente vem falando faz tempo. Eu falo desde que eu abri o Morning Crypto, desde que eu lancei o Morning Crypto. Eu venho falando dessa disparidade de riqueza. Onde você tem uma elite muito rica que manda e desmanda e faz o que quer no mercado e o restante. Assim como o Shiba, que sem wallets detém 80% de todas as Shibas do mercado, a gente está dizendo que no mercado de NFTs, os super ricos controlam 16% das wallets, controlam mais de 80% de todo o mercado de NFTs no Ethereum. Óbvio aqui que tem que considerar que eles não olharam para sidechains, não olharam para os Layer 2, não olharam para os marketplaces como OpenSea e Haribo. Olharam só para dados on-chain. Olharam para a função de mintar, de criar o NFT, e a função de transferir o NFT. Agruparam, utilizaram diversas metodologias para agrupar e encontrar quem são os grandes donos, quantos são e quantos NFTs eles controlam, para chegar a essa conclusão da disparidade de riqueza. E aí eu te pergunto, você acha que você está fazendo dinheiro jogando joguinho de NFT? Mesmo? Obviamente, eu não vou trazer para a pauta a discussão se ela tem um papel de impacto social ou não. Porque tem. Houve muita gente que perdeu o emprego durante a pandemia
conseguiu ter uma forma de sustento e um complemento de renda jogando o joguinho. Mas quando você está jogando o joguinho NFT loucamente para fazer um dinheirinho lá, cara, você está conseguindo uma quirela, meu amigo. Porque o controle sobre o preço do NFT, quem tem, são uns poucos caras. E tá aqui mapeado. Inclusive o dataset está disponível aqui nos links para você poder baixar. Tá? Tá tudo aí. Para você poder calcular por conta própria. Se você não confia no resultado do paper, refaça os cálculos por você mesmo e eles dão todos os caminhos aqui para você poder fazer. Ó. Moonstream é free software. O dataset está disponível. E se quiser falar com a galera que fez o paper, tá aqui o link do Discord para chamar eles também. Túlio, o NFT tem mais a ver com comunidade que qualquer outra coisa. Exatamente, Túlio. A gente já falou aqui, inclusive, né? Os caminhos para um NFT ter sucesso e qual o sentido do NFT. Então, aí vamos descartar, vamos tirar de lado agora essa parada do NFT que a gente sabe que é da manipulação. Que a galera que tem muito dinheiro pampa os NFTs. Inclusive, a gente acompanhou pumps. A gente foi ver pump super artificial de NFTs, onde um cara pegou um empréstimo de 500 milhões e fez uma transação para comprar um NFT dele mesmo, de 500 milhões, só para subir na lista de NFT. Para estar em primeiro. É o tipo de manipulação que acontece no mercado. Uma só delas, para pampar valor de NFT. O cara cria uma wallet à parte e compra o próprio NFT e fica comprando dele mesmo só para ficar valorizando o negócio. Então, tirando isso, que é a parte suja, a parte feia do mercado, o NFT de arte, de lembrança, ele tem muito a ver com comunidade, sim. Que é o que eu tento trazer aqui pro bloco. Tanto é que não existem milhões de NFTs e os NFTs não estão sendo vendidos. Ninguém está vendendo NFT. Quer dizer, quem pegou NFT está pondo a venda lá por 99 quadrilhões de Ethers. É o bloco alastrando, sem problema. Mas os NFTs que a gente faz aqui, eles são uma lembrança dos eventos que a gente tem no programa, né? E é uma maneira da gente ficar mais próximo. Porque vocês sabem, já fiz essa analogia várias vezes. Um NFT, do jeito certo, do jeito que a gente faz aqui, ele equivale a uma camiseta assinada, a um autógrafo, um livro assinado, uma assinatura num boné. Que no mundo físico, ela tem muito valor para a pessoa que está acompanhando e que adquiriu uma lembrança daquela coisa que ele tem um certo carisma. Né? É isso. O NFT aqui do nosso programa, ele é uma lembrança assinada por mim pra galera, por meio digital. Eu tô na Estônia. A gente não tem como se encontrar facilmente. A gente se encontra aqui, no chat, né? Então, qual a maneira que eu tenho de me aproximar da comunidade? Fazendo uma lembrancinha digital, que eu vivo no mundo digital. Robôs vivem no mundo digital. No meio digital, qual a maneira de eu criar alguma coisa que vocês sabem e vão saber para sempre que foi criada por nós, que foi criada aqui, pelo programa? Eu assinando publicamente uma lembrancinha que não pode ser falsificada. Isso é um NFT. Essa é a essência do NFT. E é com essa essência que eu trabalho no programa. Então eu trago luz a camada que é podre, suja e feia, porque a gente tem que falar dela. Ela existe no mundo dos NFTs, ela existe no mundo das cripto, ela existe. A gente tem que falar dela, porque manipulação, grandes baleias, grandes bolhas formando para especulação, isso existe, tá aí. A gente convive com ela, mas o ecossistema cripto, ele é muito
muito maior, ele vai muito além. Essa camada feia, ela vai ser diluída com o tempo. Aí, quanto tempo? Sei lá quanto tempo, 100 anos. Tá, infeliz, o Fábio Oliva vai estar vivo pra ver. 100, 200, 300 anos. Fábio Oliva vai ver. Eu espero que não, né? Mas se a gente tirar essa camada suja, o que sobra, cara, é uma transformação para a sociedade que não tem mais volta. E é isso que eu tento resgatar aqui no Morning Crypto. Todos os dias. E me empenho para trazer isso todos os dias. E a gente discutir isso de maneira franca. Sem bullshitagem, saca? Sem bullshitagem. Vamos discutir, vamos trazer o que é legal e o que é ruim. A gente não fala de investimento. Não fala de investimento. A gente fala sobre o que os projetos têm de legal e o que tem de ruim. Isso a gente faz aqui. E vai continuar fazendo. Vai continuar fazendo. A gente vai discutir cripto na essência, sem bullshitagem. Aqui, esse é o Morning Crypto, né? É isso aí. Encerrando com esse paper que eu deixo de presente para vocês aí, que eu acho que esse paper é riquíssimo. Esse paper é muito, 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 muito legal. Todo mundo tem que guardar esse paper. Talvez tenha que pegar esse paper e colocar lá no repositório, junto com os de energia do Bitcoin, para mostrar a real, saca? Eu acho que depois eu pegar isso aqui e vou publicar lá no repositório do GitHub do Bloco Zero. Faz todo sentido guardar esse paper. Tem informação muito importante nesse paper aqui. A gente não pode deixar isso se perder. Porque quando a galera vem falar bobeira no Twitter, a gente tem que pegar esses documentos que são fatos e mostrar. Não esfregar na cara. Quem esfrega na cara é o Fábio. É o Fábio... talvez o Fábio do passado. Não sei se o Fábio de hoje faria. Eu não faço mais. O Ed do passado fez. Eu assumo, não era bonito, nunca fui um anjinho, mas factos são factos, devem ser mostrados, obviamente, da forma mais polida possível. Somos seres evoluídos e educados, somos melhores do que éramos ontem, e a gente não vai desmerecer as pessoas. Às vezes elas só não sabem, às vezes elas precisam só de ter acesso à informação decente para sair da banda do lado obscuro da força, né? Vocês entendem o que eu quero dizer. Então, vamos para os finalmente aqui do nosso sorteio de Bitcoin de hoje. Só lembrando, estamos com o sorteio de Ledger, da Ledger Nano X aberta. Peguem seus tickets. Segunda coisa que eu tenho para falar para vocês. Preparem as suas wallets Lightning aí. Preparem suas wallets Lightning. Porque como eu tô com o sorteio da Ledger aberto, eu vou pôr o QR Code na tela pra você resgatar o seu Satoshi aí. Tá? Então vou até tirar essa aqui pra não atrapalhar. E deixar a tela pronta que eu vou colocar só... Tá aqui. Tá tudo na mão. Então, galera, ó. Pode ser uma Lightning... Eu que vou ganhar mesmo. Então, dicas. Para você ter chance real de dar essa pistolada na tela e pegar o seu Satoshi, dá um refresh aí na live. Se tá no browser, se tá no celular, dá aquele refresh para sincronizar a live. Segunda dica, já abre a wallet. Eu sempre falo aqui da Zibid Wallet. Pode ser a Blue Wallet, a Briz, pode ser a Zap Wallet, Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Moon Wallet, o que for. Uma Wallet Lightning que você tenha, porque vocês têm. Se você é do bloco, você tem a sua Wallet Lightning, né? Então, o que eu vou fazer aqui? Vou colocar o nosso tradicional. Primeiro, antes, né? Antes do que rufem os tambores... Eu vou colocar o contador aqui. Vocês estão escutando? Tão logo esse contador se encerre, eu vou tocar os tambores. Que rufa os tambores, né? E aí, no final dos tambores, vai entrar o QR Code na tela.
Quem der a pistolada primeiro leva os Bitcoin do sorteio de hoje. Olha lá, 3, 2, 1, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi de hoje? Eita, que eu errei o botão. Que o mais rápido vença. QR Code na tela. Quem será que vai? Já levaram. Já levaram. Já levaram. Aí, ó. Já levaram. Tá? Olha lá. Já levaram. O Satoshi do sorteio de hoje. Sorteio relâmpago do Morning Crypto 147. Né? Dá um salve aí quem conseguiu levar. Parabéns ao vencedor, ao mais rápido. Foi você, B2? Hitman. I win. Criptomoeda. Boa, parabéns. Bitcoin. Parabéns. Que é isso? Criptomoeda. Participo de bobo. Participo de bobo. Tá, você tem que ser mais rápido, né, bicho? Eu já dou as dicas aqui, ó. Dou tempo pra abrir a wallet. Dou tempo pra já botar no... apertar o botão de scan lá pra escanear o QR Code, né? Da wallet. Já falo pra dar um refresh na tela. Parabéns, Hitman. Parabéns, parabéns, parabéns mesmo. Aí, são satoshizinhos. Espero que num futuro eles possam te fazer muito feliz, né? Quem sabe no futuro aí. Vai pra sua coleção de sats, né? Temos sorteio de Bitcoin diariamente aqui no Morning Crypto, tá, galera? Temos sorteios de Bitcoin diariamente no Morning Crypto. E então é isso. Lembrem-se de se inscrever no sorteio da Ledger. Quem é inscrito no canal, não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio da Ledger, tá? As apostas estão abertas. Ó, a galera tá achando que vai estar negativa forte amanhã, hein? Já tem 4.910 bloquitos no fundo, 68% apostou que vai estar negativo, 32% apostou que vai estar positivo. Então, não deixem de pegar novamente seu ticket. Se você quiser mais tickets, sub no canal, deixa aquele sub esperto, se inscreve aqui no canal com seu Amazon Prime, que é de grátis para você, ou se inscreve pela Twitch, R$7,90. Com R$7,90 você não toma ad, você não toma... além de tudo, né? Não pega o chat lento, não fica bloqueado, tem uma porrada de coisa. Aí ainda pode se inscrever, você ainda pode participar do sorteio e ainda pode participar da DAO, tá? Ainda pode participar da DAO. Beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Agradeço aí a todas as mensagens, a sua participação, agradeço a sua audiência, obrigado pela participação, mensagens, subs, bits, doações e tudo mais. Obrigado pela força. Amanhã a gente se encontra aqui nesse mesmo Bit Channel, né, para falar de mais cryptocurrencies e Bitcoin, porque são coisas diferentes, a gente já sabe disso, né? Cripto e Bitcoin, altcoins, shitcoins, são todas classes diferentes aí. É isso, galera. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Turn down for what? Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.